Queria saudar o professor Sérgio Salomão Checaira, professor titular de Direito Penal dessa casa. Queria saudar o juiz Marcelo Semer, da Associação de Juízes pela Democracia. Queria saudar o promotor do Ministério Público do Estado de São Paulo, Daniel Serra Azul. E queria fazer uma saudação especial ao professor Berkovich, professor Gilberto Berkovich, titular de Direito Financeiro dessa casa. E sem ele, nada disso aqui seria possível. Eu quero também saudar e agradecer todos os outros coletivos que ajudaram a gente a construir esse ato. O coletivo Contraponto, da Faculdade de Direito. O coletivo Canto Geral, da Faculdade de Direito. E o Levante Popular da Juventude. Eu quero saudar aqui o Departamento Jurídico 11 de Agosto, que ajudou a gente a construir esse ato também. Está há 98 anos ajudando a população mais pobre, prestando assessoria jurídica gratuita. Bom, antes de tudo, eu quero dizer que esse ato, ele tem uma profunda importância, não só para essa faculdade, mas para o Brasil. A gente está aqui reunido para mais do que defender o ex-presidente Lula, ou para defender o governo, ou nada disso. A gente está aqui para defender o Estado Democrático de Direito. A gente está aqui para defender todas as garantias constitucionais que foram duramente conquistadas depois do regime militar pela Constituição de 1988. A gente está aqui para defender o princípio da presunção da inocência. A gente está aqui para defender o direito a um devido processo legal, com direito a ampla defesa e ao contraditório. A gente está aqui para defender tudo aquilo que esses professores aqui presentes ensinam pra gente diariamente. A gente acha que ninguém tá acima da lei, mas ninguém tá abaixo da lei. E é por isso que todos nós, operadores do direito ou não, juízes, estudantes, trabalhadores, advogados, todos nós temos o dever de zelar pelos nossos direitos fundamentais e pelos direitos humanos. E é por isso que a gente está aqui. A gente está se manifestando contra a tentativa de retirada desses direitos. A gente está se manifestando contra a tentativa de retirada do direito de cada um de nós aqui de ter uma sociedade mais justa, mais livre e mais democrática. Essa faculdade aqui já foi berço do AI-5, mas essa faculdade aqui também, nessas arcadas, foi lido a Carta ao Povo Brasileiro pelo professor Goffredo. E é com esse espírito democrático que todos nós estamos aqui para saudar e para manifestar hoje. Eu quero agora passar a palavra para o professor Comparato.
Caras amigas, caros amigos, nós estamos às vésperas de um caos político-econômico. E é por isso que nesta faculdade, com a presença de vários estudantes e professores, profissionais do direito, eu peço a todos um momento de reflexão. É preciso compreender a situação. É como uma doença. Nós não podemos ficar apenas com sintomas e ficar distribuindo aspirina à toa. Nós temos que saber quais são as causas profundas da moléstia. Essas causas são de duas espécies, econômica e política. Sob o aspecto econômico, pouca gente se dá conta de que nós estamos atravessando um grande marco histórico. É o momento em que o capitalismo industrial se transforma em capitalismo financeiro. Todos nós sabemos, ou pelo menos deveríamos saber, que banco não cria riqueza alguma. Banco, na melhor das hipóteses, auxilia a produção da riqueza através do crédito. Mas hoje, eles ganham infinitamente mais com especulação em valores mobiliários. Eu vou dar um só exemplo para vocês. No ano passado, nós tivemos a pior queda em 50 anos. A queda de 3,8%. Ao mesmo tempo, os dois maiores bancos do país, Bradesco e Itaú, tiveram um lucro líquido anual de 13% e 14%. Essa é uma das razões pelas quais a Fiesp agora é uma espécie de sede do tumulto. Em 2011, não se esqueçam disso, a Fiesp apoiou abertamente o governo Lula. A partir de então, caiu. Veja que não só a indústria, como também o som caiu. Hoje, comparem a posição da indústria com a posição dos bancos. Vocês já ouviram falar de algum banco que se manifestou contra o governo ou contra o Lula? Nenhum. E houve até, neste segundo mandato da presidente Dilma Rousseff, um convite a um alto funcionário do Bradesco, especialmente ligado ao presidente Trabuco, que não se perca pelo nome, para ser ministro da Fazenda. Pois bem, essa situação de capitalismo financeiro superando o capitalismo industrial aumentou enormemente a desigualdade social. A gente fala em desigualdade de modo genérico, sem especificar. Eu vou especificar a vocês. As classes D e E, que são as classes mais carentes da nossa população, representam 50% da população brasileira. Quanto médio. Toca o microfone! Toca o microfone! A
presidente trocou de ministro da Fazenda e vamos trocar de microfone para ver se funciona. Olha aqui. Repito, as classes mais carentes da nossa população compõem 53% da população brasileira. Sabe qual é o rendimento médio mensal dos integrantes dessa classe? R$ 1.900. Ou seja, muitos de vocês, estudantes, devem ter uma mesada superior a isso. E as classes A e B, que são as mais ricas, elas compõem 18,6% da população. É uma minoria, né? Sabem qual é o rendimento delas? É 64% da renda nacional. Ora, essa situação, combinada com o decréscimo da produção, levou a uma insegurança econômica geral. Não é só da indústria, não. É sobretudo das classes mais carentes da população brasileira. E é esta uma das razões pelas quais hoje a população, de modo geral, rejeita totalmente a vida política. Não quer mais saber de política. É uma situação muito diferente daquela que eu vivi em 1964. Havia, então, uma cisão profunda da classe política e da opinião pública. Havia um confronto claro entre duas forças políticas. Agora não. Isto precisa ser levado em consideração. Estão quase todos rejeitando a política. A segunda razão ou causa da doença está aí. Essa rejeição da política, das instituições e dos agentes políticos é um fato novo. E acontece com uma mediocridade de lideranças geral. Da extrema direita à extrema esquerda, com raras exceções, como o famoso Bolsonaro, não existem líderes políticos. Não importa que eles sejam bons ou maus, líderes que atraiam a população. E isto leva a população brasileira, de modo geral, à desrazão, ao desnorteamento. Por quê? Porque a tradição brasileira não é de se fixar em ideias, programas, é de seguir pessoas. Nós temos uma tradição personalista. Pois bem, com esta falta de líderes e essa rebelião geral, ela é muito grave. Não tenho a dúvida nenhuma a esse respeito. O que é que está acontecendo? Como nós somos personalistas, acabei de dizer, o povo está procurando um bode expiatório e um herói nacional. Eu não preciso dizer quem são os escolhidos. Eles já estão aí. Pois bem, é aí que entra algo sobre o qual eu preciso falar a vocês, sobretudo numa faculdade de Direito. Nós falamos de preservar as instituições. Nós temos que entender que há três princípios fundamentais na política. Em primeiro lugar, a República, que não é um regime confrontador da monarquia. A res pública latina significa coisa comum do povo.
A República é um regime político em que o bem comum do povo está sempre acima dos interesses próprios, embora legítimos, de classes, de sindicatos, de igrejas, de corporações de qualquer natureza e, sobretudo, de partidos políticos. Está acima. Pois bem, nós nunca tivemos espírito republicano. Eu volto a 1627, pouco antigo, né? O primeiro historiador do Brasil, Frei Vicente do Salvador, logo no início do livro dele, História do Brasil, ele diz claramente: nenhum homem nesta terra é repúblico, nem zela e trata do bem comum, senão cada qual do bem particular. Ora, isto exige uma conversão ética. Que vocês vão dizer, bom, mas bem agora, nesse momento, o senhor vai falar sobre isso? Sim. Isso é fundamental. É que todos nós, sem exceção, nós fomos viciados pelo espírito egoísta. Nós queremos o nosso interesse em primeiro lugar. Se nós perguntarmos àqueles que vêm aqui frequentar a faculdade de Direito, por que você escolheu o curso de Direito? Certamente, a maior parte dirá, bom, é porque eu preciso ganhar dinheiro, né? Eu preciso me defender, etc. É mais ou menos o que meu pai me falou quando eu, terminado o curso de bacharelado, disse a ele que ia fazer um doutorado na França. Ele me disse, meu filho, em primeiro lugar, você precisa aprender a ganhar dinheiro. Pois bem, a Constituição brasileira diz, a República Federativa do Brasil é um Estado democrático de direito. E aí vem o segundo princípio, a democracia. O que é democracia? É ter eleições? Não. Isso é o que andam nos dizendo desde que caiu o regime empresarial militar. Não se esqueçam, empresarial militar. Os militares não teriam... Os militares não teriam, de forma alguma, dominado o país se não fosse com dinheiro dos empresários, sobretudo de São Paulo. A democracia é um regime em que o poder supremo, que não corresponde ao governo, está acima do governo. O poder supremo é exercido pelo povo, porque ele pertence ao povo. Pois bem, nós, obviamente, nunca tivemos esse regime. Desde o início do século XIX, a ideologia capitalista nos pôs goela abaixo que o povo é soberano porque ele elege representantes. E o velho Jean-Jacques Rousseau, que hoje, infelizmente, ninguém mais lê, dizia, soberania não se representa, ou se exerce, ou se aliena. E é exatamente isso que todos os países ditos democráticos têm feito. Qual é o remédio contra isso? Em primeiro lugar, é tentar mudar a cabeça das pessoas, né? E é por isso que nós se criam universidades e que existe uma faculdade de Direito na Universidade de São Paulo. Em segundo lugar, é preciso criar instituições adequadas. Quais são essas instituições? São aquelas que estão no artigo 14 da Constituição.
são manifestações da soberania popular. O plebiscito, o referendo, a iniciativa popular. Isso todo mundo aplaudiu, é a Constituição cidadã. Então. Só que ninguém, infelizmente, chama a atenção disso na Faculdade de Direito. Logo adiante, no artigo 49, inciso 15, a Constituição diz assim: é da competência exclusiva do Congresso Nacional convocar plebiscito e autorizar referendo. Vocês todos estudaram aqui, sobretudo em direito privado, o contrato de mandato, né? E consiste em atribuir poderes a alguém. Pois bem, fala-se mandato político. Aqueles são nossos representantes, estão lá no Congresso Nacional. Pois bem, nós criamos, devido à nossa originalidade, à nossa capacidade criativa extraordinária, nós criamos um outro tipo de mandato. É um mandato em que o mandante se submete ao mandatário. Eu nomeei o procurador para ele fazer isso. Ele diz assim: não, senhor, não vou fazer isso de forma alguma. Assim, mas como? Eu lhe dei poderes. Eu é que autorizo o senhor a me dar poderes. É isso aí. E é por isso que até hoje não houve nenhum plebiscito ou referendo autêntico neste país. O referendo referente às armas, à comercialização de armas de fogo, foi totalmente controlado e dirigido por quem? Pela indústria armamentista. E nenhum partido da esquerda teve a coragem de se manifestar a favor do referendo. Pois bem, e a iniciativa popular? O que diz a Constituição? A iniciativa popular exige a abertura de 1% do eleitorado nacional, dividido em 5 estados, com 0,3% em cada um deles. Muito bem. Os constituintes se esqueceram de pôr um limite a isso, como puseram em relação a plebiscito e referendo. Mas, como eles são muito mais inteligentes do que nós, essa classe oligárquica, imediatamente, o presidente, então, da Câmara dos Deputados disse: bom, olha aqui, vocês podem apresentar o projeto de lei de iniciativa popular que quiserem, mas todas as assinaturas têm que ser reconhecidas. E reconhecidas aqui. O nosso eleitorado, pelas últimas eleições, é de 150 milhões de eleitores. 1% em boa matemática, quanto dá? 1,5 milhão. Eu fui me informar lá na Câmara dos Deputados. Como é que é feito o reconhecimento da assinatura? Ah, nós examinamos uma por uma. Mas quantos funcionários vocês destacaram para isso? No momento só temos 2, né? Porque é muito difícil, etc. Bom, eis aí um objetivo claro a ser perseguido por todos. Eu mesmo, que não tenho nenhuma força política, consegui convencer a Ordem dos Advogados do Brasil a apresentar um projeto de lei regulamentando o artigo 14 da Constituição e dizendo o seguinte: o artigo 14 põe um princípio fundamental. A disposição do artigo 49, inciso 15, é uma regra de formalidade, ou seja, o Congresso vai verificar se todas as exigências formais foram cumpridas. Só isso, mas ele não autoriza o povo a votar. O povo é que deve autorizar o Congresso a receber os seus caraminguás, que são graúdos. Eu apresentei esse projeto. Quando? Em dezembro de 2004. Pois bem, até hoje não foi votado. E devo dizer que um deputado do PT apresentou um substitutivo
tornando letra morta o nosso projeto. Este é, portanto, um grande objetivo. Mas a democracia exige também o quê? Exige informação do povo. É preciso que o povo esteja a par do que está acontecendo. E o povo não está a par. Se nem a elite cultural, não da direita, está a par do que está acontecendo na economia, nas finanças, na política real, como é que o povão pode estar a par? Ora, numa sociedade de massas, quem é que forma a cabeça do povão? São os meios de comunicação de massa. E, neste querido país, os meios de comunicação de massa, 90% das redes de televisão e de rádio estão na mão de 6 famílias. Eu espero. Minha gente, o que diz a Constituição da República a esse respeito? Artigo 200, parágrafo 5º, é proibido o monopólio e o oligopólio dos meios de comunicação social. Muito bem. E aí? Aí, os donos das meios de comunicação de massa disseram, muito bem, mas esse é um artigo que não é auto-aplicável. É preciso uma lei para explicitar o que é monopólio e oligopólio. Não basta consultar o dicionário. Muito bem. Até hoje essa lei não foi votada. Então, como devido à minha ascendência siciliana, eu sou teimoso, eu resolvi apresentar no Supremo Tribunal Federal uma ação de inconstitucionalidade por omissão. Procurei a Ordem dos Advogados do Brasil, que ficou um pouco sem jeito, imagina, enfrentar a meios de comunicação. Então procurei um partido político que imediatamente aceitou, porque essa ação não pode ser proposta por qualquer um. Muito bem. A ação foi proposta em 2011. Em 2013, eu quase tive um infarto, porque a Procuradoria-Geral da República deu parecer favorável. Depois de Advocacia Geral da União, governo da esquerda, hein? O Senado, a Câmara, terem dado parecer contrário, dizendo, já existe lei aí, tá? Nós sabemos há muito tempo, etc. Bom, quando a Procuradoria Geral da República deu parecer favorável, eu fui falar com a ministra relatora. Cheguei lá, em Brasília, no gabinete dela, e havia um assessor na porta, e disse, professor, o senhor tem 10 minutos para falar com a ministra, porque ela é muito ocupada. Eu disse, pois não. Então eu entrei já com o meu relógio em punho,
falei 9 minutos e aí eu me virei para ela e disse: ministra, eu quero agradecer a consideração que a Vossa Excelência me concedeu, mas o tempo está se esgotando. Que isso, professor? O senhor pode falar o tempo que o senhor quiser. Eu disse: não. Obrigado. Eu respeito as suas ordens. E saí do gabinete da ministra. E aí? Tudo pronto para julgamento, mas ela não põe em julgamento. É aí que eu quero entrar no terceiro princípio fundamental. Estado de Direito. Todos aqueles que têm poder devem ser controlados. Até mesmo o povo soberano, quando ele tem soberania, que não é o caso do Brasil. Ele tem que ser controlado. Ora, os ministros do Supremo Tribunal Federal não obedecem a nenhuma autoridade. Ou seja, em linguagem vernácula, eles são irresponsáveis. Eles não respondem perante ninguém. Notem bem isso. Vocês aprenderam isso na faculdade de Direito? A ação que eu tive a honra de propor a respeito da interpretação da lei de anistia. Ela foi julgada em 2010. Nós entramos, Ordem dos Advogados do Brasil, com embargos de declaração. O regimento interno do tribunal diz: apresentados os embargos, o relator, sem outra formalidade, porá o recurso em julgamento na sessão ordinária seguinte. Pois bem, em 2011, o tribunal, por unanimidade, decidiu que deveria ser julgado o recurso na sessão ordinária seguinte. Aconteceu algo de estranho. A sessão ordinária seguinte, até hoje, março de 2016, não se realizou, né? Ou seja, o regimento interno não vale nada. Pior, o tribunal, que segundo a Constituição é guardião da Constituição, diz: Constituição existe, mas de acordo com a nossa interpretação. Meus caros, isso é tradição brasileira. Leiam Manuel Antônio de Almeida, Memórias de um Sargento de Milícias. O jovem lá, soldado, cometeu uma série de asneiras, foi preso e ia ser chibateado, como se fazia na época. Então, a madrasta, que era a mãe segunda dele, foi pedir, por favor, ao Major Vidigal, que era um brutamontes, para não fazer isso. Onde já se viu? E o Major virou-se para ela e disse: ora, minha senhora, é a lei. E ela retrucou: ora, a lei, Major, a lei é o que o senhor Major quiser. É exatamente isso, meus caros. E é contra isso que nós temos que lutar. Porque o sucessor do Major Vidigal agora está exercendo suas funções na capital do Paraná, não é verdade? E tomem nota, se persistir esse desprezo geral pela política, a rejeição de qualquer líder político, o próximo presidente da República
infelizmente, chamar-se-á Sérgio Moro. Não tenham... Não tenham... Não tenham dúvida nenhuma. Todos os partidos da oposição já estão atrás dele. E é muito difícil que ele resista à tentação. Então, meus caros, nós temos que, nesse particular, criar um instrumento, começar a criar um controle do judiciário e o controle popular, ouvidorias populares. Vejam lá, não se trata de dizer, mas isso é uma ilusão, uma utopia. As utopias de hoje serão a realidade de amanhã. Nós deveríamos apresentar um projeto de lei ou uma proposta de emenda constitucional desde já sobre isso. Não importa que ela seja rejeitada. Já começa a abrir um flanco. Eu estou falando demasiadamente, peço desculpas, e só quero terminar para dizer a vocês o seguinte. Antes de mais nada, façamos todos um exame de consciência. Até que ponto nós estamos conduzindo a nossa vida, principalmente para satisfazer o interesse próprio. Vejam, aí é a última lição que um velho, velhíssimo professor pode dar a vocês. O que produz a felicidade individual e a felicidade coletiva não é o egoísmo, como está no espírito próprio do capitalismo. Cada um procura o seu interesse, etc. O que produz a felicidade é o altruísmo. Vocês não tenham dúvida. Quando a gente tem compaixão, tem tolerância, tem vontade de ajudar os outros, alguma coisa muda lá dentro. Nós sentimos que há um calor interno, uma situação de bem-estar, que isso a medicina já diagnosticou, é fundamental para evitar certas doenças. Eu tenho certeza de que com este trabalho nós seremos felizes, se Deus quiser. Boa noite a todas e todos. Meu nome é Erika Meirelles, sou aluna dessa casa. Obrigada.
Bem, gostaríamos de agradecer e registrar a presença do advogado e procurador de justiça aposentado, Roberto Tardelli. Do juiz e membro da Associação para Juiz para a Democracia, Roberto Corcioli. O professor dessa casa, Jorge Luiz Souto Maior. Do advogado e ex-militante da LN, Atum Fon. Da procuradora do Estado, Márcia Semer. Também professor dessa casa, Davi Teixeira. Professor dessa casa, Ronaldo Lima dos Santos. E passo agora a palavra para o professor Sérgio Salomão Checara. Antes, só um minuto, por favor. Eu peço que procurem a Ana Lídia Cavalli e o Gabriel Berê, caso queiram anúncio aqui da mesa. Por favor, nos procurem e aí a mesa fará o anúncio. Agora sim, passo a palavra ao professor Sérgio Salomão Checara. Obrigada. Boa noite a todos e a todas. Queria cumprimentar todos os membros da mesa em nome da Érica. Dizer que, na condição de aluno do professor Comparato, nós somos eternos aprendizes. E toda vez que ele fala, a gente aprende alguma coisa, porque é sempre uma aula, professor. É uma admiração muito grande que eu também o saúdo e saúdo todas as pessoas aqui presentes. Eu queria dizer algumas coisas em defesa da legalidade e do Estado Democrático de Direito. E falar algumas coisas deste imbróglio jurídico, e certamente muitos que me sucederão nas falas, com muito mais percuciência, falarão sobre o processo, propriamente dito, o processo da Lava Jato. Eu fiquei muito surpreso alguns dias atrás, quando os advogados do presidente Lula submeteram à ministra Rosa Weber uma petição pedindo para que estabelecesse qual era o juízo competente para a apuração do fato que foi conhecido pela imprensa como o ilícito de Atibaia e do Guarujá. E a ministra Rosa Weber dá uma decisão, dizendo que não tem nada a ver com aquilo, que aquilo não poderia ser discutido pelo Supremo, porque afinal de contas eram coisas diferentes. Uma semana depois, os três promotores estaduais do Ministério Público aqui do Estado de São Paulo oferecem uma denúncia contra o presidente Lula, invocando fatos antigos da Bancop, que nada tem a ver com a Operação Lava Jato, e pedem a prisão. E o fazem de uma forma absolutamente atabalhoada e sem qualquer fundamento jurídico. Pasmem vocês que um dos fatos que dizia ser o fundamento para a prisão preventiva do presidente Lula era o fato dele ter convocado uma entrevista coletiva e falado ao povo. E este fato foi criticado até pelo jurista Miguel Reale Júnior, um dos autores do pedido de impeachment, que diz ser absolutamente estulta esta afirmação de que poderia, eventualmente, calar um líder popular como o ex-presidente Lula. Se até o jurista que assina a petição de impeachment contra a presidente Dilma afirma que o fundamento era absolutamente nulo, nós não poderíamos esperar outra coisa, senão o não acolhimento da petição, da denúncia feita pelo Ministério Público Estadual aqui de São Paulo. Mas a curiosa decisão dada pela juíza da vara criminal aqui de São Paulo
é no sentido de não avaliar o processo, declinar da competência e remeter, embora não seja um caso da Lava Jato, apenas e tão somente pelo fato do envolvido presidente Lula ser o mesmo envolvido do caso Lava Jato nesta última operação, declina da competência. Ao invés de mandar para a Justiça Federal Comum do Estado de São Paulo, manda para o juiz Sérgio Moro. É uma coisa curiosa. Eu, certamente, se tivesse que me debruçar sobre 36 volumes de um processo, também adotaria uma atitude inteligente de não ter que lê-los para mandar este fato para o hoje todo-poderoso juiz Sérgio Moro, que não tem competência alguma para apurar o caso da Bancop, que é o caso que se apura aqui na competência do Estado de São Paulo, na jurisdição do Estado de São Paulo. Fato curioso também, que quando a ministra Rosa Weber disse que não podia estabelecer qual era o juízo competente, o juiz Sérgio Moro, em uma decisão, faz um elogio à ministra Rosa Weber, como se ele julgasse as decisões de uma ministra do Supremo Tribunal Federal. Afinal de contas, este encontro de vontades é conhecido. Não se ignora que Sérgio Moro foi assessor da ministra Rosa Weber no processo do Mensalão. Não é? É o contrário. Obrigado. É o contrário. Portanto, é curioso como hoje o juiz Sérgio Moro julga, decide de uma forma todo-poderosa que faz com que alguns ministros, alguns juízes do TRF, desembargadores, não tenham a coragem de revogar as suas decisões, porque antes das decisões serem conhecidas por parte dos advogados e dos seus condenados da Lava Jato, a imprensa já as divulgou. Eu queria dizer uma coisa, e não tenho procuração para defender ninguém. O poder judiciário está sim acovardado. Está acovardado. Está acovardado a ponto de ter modificado o princípio da presunção de inocência, esculpido na Constituição desde 1988, de tal sorte que uma reinterpretação de algo que conhecido sobejamente por todos, só permitia a prisão quando esgotadas todas as instâncias recursais. Eu até acho, como professor da faculdade, que isto poderia ser repensado, mas deveria ser repensado por intermédio de uma emenda constitucional, algo que foi proposto pelo ministro César Peluso e, como muito bem destacou o professor Comparato, algumas das questões importantes promovidas por iniciativa popular ou do próprio judiciário são absolutamente ignoradas no Congresso Nacional. No entanto, um fato me chama a atenção. O artigo de Sérgio Moro, Considerações sobre as operações, sobre a Operação Manipulite, a Operação Mãos Limpas, ele diz que existia um roteiro da Operação Mãos Limpas, dizia ele, Sérgio Moro. Os responsáveis pela Operação Mãos Limpas fizeram largo uso da imprensa, com efeito, para desgostos dos líderes do Partido Socialista Italiano, a investigação das Mãos Limpas vazava como uma peneira. Tão logo alguém era preso, detalhes de sua confusão, de sua confissão,
eram veiculados no L'Expresso, no La República e outros jornais e revistas simpatizantes. Ele já sabia qual era o caminho. Qual era o caminho? Dá-se a decisão, vaza para a imprensa, não qualquer imprensa, só a imprensa simpatizante. Vocês todos da imprensa independente aqui, não tem qualquer importância. É a revista Veja, é a revista Época, são aquelas seis famílias. São aquelas seis famílias que dominam a mídia no Brasil. E não por outra razão, professor Comparato. O historiador gaúcho Juremir Machado afirma que o golpe civil-militar foi também um golpe midiático. O seu livro que analisa o golpe militar de 64, a todo momento se refere ao golpe civil-militar midiático. Porque todas as decisões tomadas por militares, por pessoas favoráveis ao golpe, eram antecipadamente articuladas com a mídia. Algo que, evidentemente, nós vemos estar em curso neste momento. O golpe está em curso. É fundamental... É fundamental que nós tenhamos a clareza que quanto a um golpe em curso, não nos resta outra situação senão irmos às trincheiras. As trincheiras... As trincheiras em defesa do Estado Democrático de Direito. A defesa, as trincheiras das garantias constitucionais, as trincheiras do devido processo legal, da presunção de inocência, porque no dia seguinte a esta decisão do Supremo Tribunal Federal, várias pessoas foram presas por decisões de juízes singulares no Brasil inteiro, como se nós não tivéssemos um problema de superencarceramento no país. Mas, eu que tenho sistematicamente defendido aqui na nossa Faculdade de Direito um direito penal mínimo, vou propor uma exceção, uma única exceção, e para tanto vou ler o artigo 10 da Lei de Interceptações Telefônicas, que diz o seguinte: constitui crime realizar interceptação de comunicações telefônicas, de informática ou telemática, ou quebrar segredo de justiça sem autorização judicial ou com objetivos não autorizados em lei. A quebra de um segredo de justiça com objetivos não autorizados em lei constitui-se um crime cuja pena é de 2 a 4 anos de prisão. O sigilo judicial, se quebrado pelo próprio juízo, invocando razões de Estado, invocando o interesse da nação, e claro, não é um magistrado federal da capital do Paraná aquele que interpreta os interesses da nação. Por óbvio que não,
seriam os representantes do povo. Ele é alguém que pertence ao poder judiciário, que no nosso país não é eleito, como em outros estados, como nos Estados Unidos, por exemplo. Portanto, sem dúvida nenhuma, ele cometeu um crime. Não é um crime de responsabilidade, é um crime sim. E este fato tem que ser levado às barras dos tribunais. A minha exceção está criada. E me permitam dizer, a minha exceção está criada, porque cadeia neste país, normalmente, é destinada aos pobres, aos miseráveis, à periferia, à população negra. Não importa para mim que no domingo passado, na Avenida Paulista, tenham feito a maior manifestação branca da história. Foi a maior manifestação norueguesa, francesa, sueca, mas não tinha nada de brasileira. E eu digo por quê? Porque metade da população brasileira, que é uma população negra, não estava lá. Estava do outro lado, na trincheira da legalidade, na trincheira do Estado Democrático de Direito. E quem aqui está ao lado da verdadeira população brasileira, dos desprovidos, daqueles hipossuficientes, daquelas pessoas que não têm capacidade de prover a sua própria defesa com advogados que ganham como nababos, aí nós temos que dizer, estamos pela legalidade, estamos pela prisão de Sérgio Moro. Muito obrigado. Quero anunciar mais algumas presenças aqui. Eu quero anunciar a presença de alguns professores dessa casa. O meu querido professor Balmes Vega Garcia, que está aqui escondidinho. O querido professor Ari Marcelo Solon, que está sentado aqui. O professor Floriano Marques de Azevedo Neto. Professor Calixto Salomão Filho. Eu quero anunciar a presença do Márcio Sotelo Felipe, ex-procurador-geral do Estado de São Paulo. Anunciar a presença do promotor Eduardo Dias de Souza Ferreira, promotor de justiça do Estado de São Paulo. Quero anunciar a presença do Emílio de Souza, presidente do Partido dos Trabalhadores do Estado de São Paulo. Quero anunciar a presença do Júlio Turra, da Direção Nacional da CUT. Quero anunciar a presença do professor Alamiro, professor dessa casa também de Direito Penal. Quero anunciar a presença do secretário Arthur Henrique, secretário de Desenvolvimento, Trabalho e Empreendedorismo, ex-presidente da CUT. Quero anunciar a presença do secretário de Transportes, Gilmar Tato. Anunciar a presença do Vicente Trevas, da Secretaria de Relações Internacionais Federativas. Quero anunciar a presença da deputada Beth Saon, do deputado Alencar Santana. Anunciar a presença do nosso querido Jamil Murad. Anunciar a presença da vereadora Juliana Cardoso, que estava aqui até um... Quero anunciar a presença da Karina Vitral, presidente da Uni.
E eu quero lembrar a todos que esse ato está sendo transmitido pela TVT e pela Fundação Perseu Abramo. Está tendo transmissão aqui no porão da Faculdade de Direito. Quem quiser assistir aqui ou em casa, fiquem à vontade. Eu vou passar agora a palavra para a Érica. Peço, por gentileza, que a defensora pública Thalita Verônica venha compor a mesa conosco. Aproveito e passo a palavra para Marcelo Semer. Boa noite a todos, os meus colegas da mesa e as pessoas que lotam esse auditório. Eu já vou fazer uma advertência. Eu não tenho a eloquência do professor Shekaira, não tenho o brilhantismo do professor Comparato, de quem fomos alunos, boa parte das pessoas daqui, e eu sou um juiz, né? Também não tenho toda essa liberdade que eles têm para falar sobre certos assuntos, né? Eu faço parte da Associação Juízes para a Democracia, meu amigo Roberto Corcioli, também aqui presente, também faz parte. Há uma semana, mais ou menos, nós emitimos uma nota, cujo título, a nota era um pouquinho grande, mas o título dizia o seguinte: nem o combate à corrupção pode corromper a Constituição. Nem o combate à corrupção e nem qualquer outra ilegalidade pode corromper a Constituição. Logo depois dessa nota, vários outros operadores do direito, juristas, advogados, defensores públicos, promotores de justiça, aqui o promotor Daniel Serra Azul, que subscreveu também a nota, vários emitiram suas próprias notas, todas elas com a mesma preocupação, parte da preocupação que foi externada aqui, brilhantemente, pelo professor Sérgio Salomão Shekaira, ou seja, o Estado policial que está desalojando o Estado democrático de direito, que com muito sangue, com muita luta, com muito sofrimento, muita morte, nós conseguimos trazê-lo de volta depois de um longo período de ditadura. Bom, se alguém tinha alguma dúvida de que o caminho para o Estado policial está sendo cimentado, os últimos dias dissiparam todas elas, né? Todas elas. Nós já vínhamos tendo várias manifestações, uma delas é antiga e crônica, que é o absoluto excesso das prisões provisórias, né? Principalmente com a população negra, jovem e da periferia. Nós temos mais de 625 mil presos nas nossas cadeias e 40% deles sequer foram julgados. Julgados em decisão definitiva, menos da metade dessas pessoas já foram. Significa dizer que elas ainda podem ser absolvidas. Bom, aí vão me perguntar, bom, mas agora nós estamos prendendo juízes, está prendendo Lava Jato, prende os granfos, os empresários, ele não está equilibrando o jogo, não. Ele está criando novas formas de prisão, como a prisão preventiva para delação. Quem imagina que isso vai ficar apenas entre grandes empresas, entre grandes empresários, quem imagina isso não conhece o cotidiano da polícia, do Ministério Público e do Judiciário brasileiro. Toda e qualquer supressão de direito, que é no horário nobre da televisão aplaudida a grandes empresários ou políticos, também seletivamente, a seletividade também existe no meio político, como todos vocês já sabem, mas todas essas supressões de direito vão cair de novo com mais força naquela mesma população que superlota a cadeia, principalmente jovens negros e da periferia.
Mas o Estado policial não é cimentado apenas pelo excesso indiscriminado das prisões provisórias. É também pelo uso abusivo da espetacularização do processo. Eu diria que, depois desses dias, a espetacularização do processo chegou a limites insuportáveis. Veja vocês que nós passamos o dia de hoje, os jornalistas, há vários aqui presentes aqui, os jornalistas passaram o dia de hoje repercutindo conversas privadas que foram tornadas públicas em razão de uma interceptação telefônica e de uma quebra de sigilo que não está prevista na lei. São conversas íntimas, são conversas privadas, que dentro de um processo criminal, não interessando, porque nenhuma delas diz respeito a uma conduta criminosa, elas devem ser simplesmente descartadas. Essas conversas foram publicizadas com objetivo político e deflagraram todo, até o ministro dos decano do Supremo Tribunal Federal, Celso de Mello, lança uma nota para rebater uma afirmação que foi dita numa conversa privada. Dá vontade de dizer, é como, ministro, se o senhor estivesse levando em consideração uma prova ilícita. Nós não deveríamos estar ouvindo essas conversas. E o fato dessas conversas serem ruins, o fato de haver palavrões, o fato de haver ofensas, etc. e tal, não justifica que a gente tenha tido acesso a esse tipo de material. Nós temos, a privacidade é um direito fundamental que está encravado no artigo 5º da Constituição. Ela é aquilo que nós chamamos cláusula pétrea. Nem a Constituição, nem o Congresso pode mudar. Eu posso violar a privacidade, sim, dentro dos princípios, das previsões legais. É possível fazer uma interceptação telefônica com autorização judicial. Mas para que serve uma interceptação telefônica? Para o processo, é um processo criminal. Ele deve estar lá em apenso e os seus documentos não estão acessíveis. Mas, Marcelo, todo dia tem vazamento de interceptação telefônica. A gente vê no Jornal Nacional. Está errado, vocês já devem ter visto isso. Vamos apurar quem vazou. Vamos apurar de onde foi o vazamento. Várias vezes, inclusive na Lava Jato, promotores e até o próprio juiz disseram, vamos apurar quem vazou. Dessa vez, não é preciso. Dessa vez... Como um juiz, e em grande parte da minha carreira um juiz criminal, eu jamais poderia defender a impunidade, ou defender qualquer forma de imunidade. Qualquer pessoa, seja de baixo, seja de cima, que tenha praticado um crime, deve ser investigado. Não é essa a minha função aqui. Como juiz também, eu não tenho, eu gosto de dizer isso porque muitas pessoas não sabem, nós não podemos ter atividade político-partidária, portanto, pouco importa quais são os partidos e quais são as pessoas que são alvejadas. O que nos importa é o Estado Democrático de Direito, porque se o Estado Democrático de Direito não vive sem o Judiciário não vive sem o Estado Democrático de Direito. Quer dizer, vou fazer uma correção aqui. Ele vive sem o Estado Democrático de Direito, mas não devia viver, né? Ele tanto vive que nós passamos uma ditadura quase incólume, o judiciário quase incólume na ditadura. Nós estamos vendo uma época delicada. Eu adoraria falar aqui, quando sentei aqui, tinha me preparado para isso, de falar, é uma enorme satisfação e um prazer voltar aqui a essa casa, onde eu aprendi as principais lições do direito e da democracia,
dentro da sala, mas fora da sala também, no porão, debaixo da escada, na rua. Naquela época, nós saímos daqui, do Largo São Francisco, e fomos em passeata até o Engabaú, vestindo uma camiseta amarela escrito Diretas, Direito Nosso. A gente vestia camiseta amarela para confrontar os militares, não para tirar selfie com eles. Outro dado extremamente significativo do Estado policial é o homicídio policial, que cresce em circunstâncias absurdas, a violência policial, onde o Brasil é fartamente recordista de vítimas da violência policial e do desvario que é a militarização da polícia. Bom, mas estamos cimentando esse caminho para um Estado policial que é instigado pela mídia, que tinha sua função. A mídia sempre diz, nós temos uma função de utilidade pública, pois a sua função de utilidade pública era justamente evitar um Estado policial. Era justamente esse. E ao invés de fazê-lo, ela o instiga. Ela cresce com o sensacionalismo, com os programas policialescos e com toda essa espetacularização de cada um dos processos e da vitimização, embora também aqui seletivo. Aliás, Estado policial significa dizer que um direito penal extremamente rigoroso e extremamente seletivo. Não nos enganamos, não existe direito penal rigoroso se ele não for seletivo. Ele nunca vai ser rigoroso para todo mundo. E esse Estado policial é saudado nas ruas. É verdade, como disse Salomão, que 500 mil de pessoas da classe média não significa muito diante dos 200 milhões de pessoas que nós temos aqui. Mas muita gente aplaude a violência cotidiana, o bandido bom é o bandido morto, os fins que justificam os meios. A gente tem que entender uma coisa, nós podemos até escolher se queremos entrar num Estado policial. O que nós não vamos poder escolher é sair dele. A gente sabe quando entra, mas não sabe quando sai. Mas para mim, pessoalmente, o que mais me dói, o que mais me incomoda, é que esse caminho para o Estado policial não está como já foi escrito por fuzis e baionetas. É verdade, disse o professor Comparato. Também foi escrito por muito financiamento empresarial. Mas esse Estado policial, esse nosso novo Estado policial, está sendo escrito com as canetas. E é isso que nos incomoda. Cabe a nós, portanto, juristas, professores, estudantes, antigos alunos, profissionais do direito e todos aqueles que nos acompanham, fazer valer uma resistência democrática que honra essa casa, que já resistiu a várias outras violências. Por mais incômodo que seja manter as posições contramajoritárias, essa é, especificamente falando, a função do juiz. É muito sedutor você julgar de acordo com a opinião pública. Quem não gostaria de ver uma Avenida Paulista batendo palma para si mesmo uma decisão sua? É muito reconfortante, é muito sedutor, mas nós temos que evitar, resistir a essa tentação. Porque a nossa função não é fazer um linchamento. Nós não estamos dentro dos fóruns,
para fazer aquele programa Você Decide, ah, o povo quer, então eu vou fazer. Ou como o ministro Joaquim Barbosa, já Joaquim Barbosa virou um moderado, né? Hoje ele seria compreendido como quase um liberal. Mas naquela bancada do Supremo Tribunal Federal, ele dizia: nós temos que ouvir a voz das ruas. E quando o juiz ouve a voz das ruas e silencia a Constituição, nós estamos indo para o Estado policial e pondo um fim nesse Estado democrático de direito, que nós lutamos muito. Muitas pessoas tombaram para garantir os direitos que nós conseguimos escrever na Constituição. Nós devemos a essas pessoas que sequer têm, que sequer tiveram respeitado o seu direito à memória, a garantia da Constituição, a garantia do Estado democrático de direito. É uma obrigação que nós temos, que nós estamos aqui, de fazer por aqueles que já não estão mais e lutaram por isso. Por fim, nós já vivemos, por mais uma vez, uma noite escura, e eu tenho o desprazer de achar, eu sei que vocês são otimistas, que vocês vão acabar, quando eu acabar de falar aqui, vocês vão gritar as suas vozes e as suas batidas e dizer: não vai ter golpe. Mas eu não sei se eu sou assim tão otimista. E talvez esse não vai ter golpe dependa daquilo que a gente possa fazer, seja nas ruas, seja no direito. E com a voz de vocês, eu termino isso. Muito obrigado. Dando sequência, registramos e agradecemos a presença da professora dessa casa, Maria Paula Dallari. Nádia Campeão, vice-prefeita da cidade de São Paulo. Inês Bichel, promotora do Ministério Público de São Paulo. Maria Isabel Sampaio, promotora também do Ministério Público de São Paulo. Cíntia Gonçalves Pereira, também promotora do Ministério Público de São Paulo. Rosa Bernáquio, professora de odontologia da USP. Pediram para informar aqui que nesse momento acontece aqui na frente da faculdade um ato da Frente Brasil Popular com mais de mil pessoas. Eu queria anunciar a presença aqui do professor de Filosofia do Direito, Alisson Mascaro. Queria anunciar a presença do querido professor Enéas Matos, do Departamento de Direito Civil. Quero anunciar a presença do Walter Sorrentino, vice-presidente do PCdoB. Quero anunciar a presença do Paulo Fiorillo, vereador e presidente do PT municipal. Anunciar a presença do promotor Eduardo Ferreira Valério, do Ministério Público de São Paulo. Antônio Virconiti, do Ministério Público de São Paulo. João Paulo Faustino e Silva, do Ministério Público de São Paulo. Do companheiro Raimundo Bonfim, da Central de Movimentos Populares. Do Luiz Nassif, economista e jornalista.
Grande abraço, Camisa da FIP. Do Paulo Mariante, presidente do Fórum Municipal de Direitos Humanos de Campinas. Do Dr. Ernesto Ciro Nick, presidente do Instituto de Direito Seguro. Agora passo a palavra para a Érica. Pedimos agora que a defensora Thalita Verônica fale em nome da Defensoria Pública de São Paulo. Boa noite a todos. Meu nome é Thalita Verônica, eu sou defensora pública. Eu sou defensora pública na área criminal, trabalho na execução penal. E eu estou aqui como cidadã, mas também como representante dos defensores públicos que também não se conformam com, estão estarrecidos com tudo que está acontecendo. Eu peço desculpas aos senhores, que eu não sou muito de falar em público, mas... A Defensoria Pública, a Associação Nacional dos Defensores Públicos, emitiu uma nota a respeito de todas as arbitrariedades que estão acontecendo e eu gostaria de ler para os senhores. É uma intervenção rápida minha. A Associação Nacional dos Defensores Públicos, a ANADEP, se dirige à sociedade brasileira, neste momento pelo qual passa o nosso país, para manifestar sua apreensão diante do agravamento da crise política e do acirramento dos ânimos da República. O momento pede serenidade de todas as instituições brasileiras para juntas fortalecermos nossa democracia, que ainda é jovem e que tem na Constituição de 1988 o seu pilar de sustentação. A ANADEP condena a corrupção, que vilipendia cotidianamente o direito de todos os usuários da Defensoria Pública, que é o grupo mais vulnerável diante da malversação dos recursos públicos. Mas, como representante de quase 6 mil defensores públicos de todos os estados da Federação, integrantes da instituição que é a expressão do regime democrático, clama pela apuração dos fatos com observância da mais estrita legalidade e o respeito às garantias individuais. Tais garantias, notadamente o devido processo legal, o contraditório, a ampla defesa e a presunção de inocência, são imprescindíveis em um processo penal que deve ser livre de vícios e apto a promover a paz social como resultado da atividade jurisdicional. A Associação Nacional dos Defensores Públicos seguirá lutando pelo acesso à justiça de todos os cidadãos brasileiros, que têm no modelo público de assistência jurídica a garantia da manutenção do Estado Democrático de Direito. Fala a Associação Nacional dos Defensores Públicos e as associações estaduais de vários estados da nossa federação. Essa é a nota. E, por fim, eu gostaria de dizer que a Defensoria Pública, ela é a instituição que luta pela garantia das representações judicial e extrajudicial das pessoas vulneráveis, que vão ser as pessoas mais prejudicadas nesse momento. Se não agora, no futuro desse Estado que pode existir, se... processos que eu atuo, eles são cheios de vícios. Os juízes, pela busca da legalidade, da verdade que seria supostamente real, eles cometem várias arbitrariedades. E o que vai acontecer daqui para frente é que se a gente não lutar, as coisas vão piorar justamente para as pessoas que nós, defensores públicos, atuamos em favor deles. Né? Então, a gente está aqui também porque nós também estamos inconformados e queremos nos juntar à luta de todos. É isso. Eu queria anunciar mais algumas pessoas. O Dr. Eliseu Soares Lopes, secretário adjunto da Secretaria Municipal de Promoção da Igualdade Racial. O professor Gustavo Bambini, da EACHE.
André Ked, doutor André Ked, do presidente do IBCCRIM. Marcelo Fabre de Carvalho, procurador do Estado de São Paulo. E Antônio Alberto Machado, do Ministério Público Estadual. Eu quero passar a palavra agora para o Daniel Serra Azul, doutor Daniel Serra Azul, promotor do Ministério Público de São Paulo. Uma boa noite a todos. Eu vou pedir licença para fazer a leitura aqui da minha fala, porque eu não falo só em meu nome. Eu falo em nome de um grupo de, por enquanto, mais de 240 promotores de justiça. Um grupo de mais de 240 promotores de justiça, procuradores de justiça, procuradores do trabalho, procuradores da República, que se mobilizou em razão de fatos recentes que têm causado muita preocupação. E eu estou me referindo a membros do Ministério Público do Estado de São Paulo, do Ministério Público do Estado da Bahia, Ministério Público do Estado de Pernambuco, do Ministério Público do Trabalho, do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, do Ministério Público do Estado de Minas Gerais, do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios, do Ministério Público do Estado de Roraima, do Ministério Público do Estado do Paraná, do Estado do Mato Grosso, do Estado do Rio Grande do Sul, do Ministério Público de Goiás, do Ministério Público Federal, do Ministério Público de Alagoas e do Ministério Público do Pará. São mais de 240 membros do Ministério Público, por enquanto, mobilizados, com a preocupação que eu vou transmitir a seguir por meio da leitura. Peço licença por fazer dessa forma, mas não haveria uma outra forma de falar em nome de todos esses membros do Ministério Público preocupados com a democracia. As promotoras e promotores, procuradoras e procuradores da República, procuradoras e procuradores do trabalho, abaixo nominados, integrantes do Ministério Público Brasileiro, imbuídos da defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos direitos fundamentais, individuais e coletivos, previstos na Constituição Federal de 1988, vem a público externar sua profunda preocupação com a dimensão de acontecimentos recentes na quadra política brasileira e que, na impressão dos subscritores, merecem uma reflexão crítica para que não retrocedamos em conquistas obtidas após anos de ditadura, com perseguições políticas, sequestros, desaparecimentos, torturas e mortes. É ponto incontroverso que a corrupção é deletéria para o processo de desenvolvimento político, social, econômico e jurídico de nosso país. E todos os participantes de cadeias criminosas engendradas para apropriação e dilapidação do patrimônio público, aí incluídos agentes públicos e privados, devem ser criteriosamente investigados, legalmente processados e, comprovada sua culpa, responsabilizados. Mostra-se fundamental que as instituições que compõem o sistema de justiça não compactuem com práticas abusivas travestidas de legalidade, próprias de regimes autoritários, especialmente em um momento em que a institucionalidade democrática parece ter suas bases abaladas por uma polarização política agressiva, alimentada por parte das forças insatisfeitas com a condução do país nos últimos tempos, as quais, presentes tanto no âmbito político quanto em órgãos estatais e na mídia, optam por posturas sem legitimidade na soberania popular para fazer prevalecer a sua vontade. A banalização de prisão preventiva, aplicada no mais das vezes sem qualquer natureza cautelar, e de outras medidas de restrição da liberdade, vai de encontro a princípios caros ao Estado de Direito. Em primeiro lugar, porque o indivíduo a quem se imputa crime só pode ser preso para cumprir pena após o trânsito em julgado da sentença penal condenatória. Constituição da República, artigo 5º, inciso 57. Em segundo, porque a prisão preventiva somente pode ser decretada nas hipóteses previstas no artigo 312 do Código de Processo Penal, sob pena de violação ao devido processo legal.
Operações midiáticas e espetaculares, muitas vezes baseadas no vazamento seletivo de dados sigilosos de investigações em andamento, podem revelar a relação obscura entre autoridades estatais e a imprensa. Afora isso, a cobertura televisiva do cumprimento de mandados de prisão, de busca e apreensão e de condução coercitiva, também utilizada indiscriminada e abusivamente ao arrepio do artigo 260 do Código de Processo Penal, redunda em pré-julgamento de investigados, além de violar seus direitos à intimidade, à privacidade e à imagem, também de matriz constitucional. Não se trata de proteger possíveis criminosos da ação estatal, mas de respeitar as liberdades que foram duramente conquistadas para a consolidação de um Estado democrático de direito. A história já demonstrou que o recrudescimento penal e a relativização de garantias não previnem o cometimento de crimes. Basta notar que já somos o quarto país que mais encarcera no mundo, com mais de 600 mil presos, com índices de criminalidade que teimam em subir, ano após ano. É certo também que a esmagadora maioria dos atingidos pelo sistema penal ainda é proveniente das classes mais desfavorecidas da sociedade, as quais sofrerão ainda mais os efeitos perversos do desrespeito ao sistema de garantias fundamentais. Neste contexto de risco à democracia, deve-se ser intransigente com a preservação das conquistas alcançadas, a fim de buscarmos a construção de uma sociedade livre, justa e solidária. Em suma, como instituição incumbida da defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais individuais indisponíveis, o Ministério Público Brasileiro não há de compactuar com medidas contrárias a esses valores, independentemente de quem sejam seus destinatários, públicos ou anônimos, integrantes de quaisquer organizações, segmentos econômicos e partidos políticos. Agradeço a atenção dos senhores, vou ficar por aqui, não vim aqui para falar em meu nome, só aproveito a oportunidade para dizer que me honra muito participar desse ato em defesa da democracia, especialmente falando em nome de colegas que sempre me inspiraram, alguns deles já foram mencionados, que estão presentes aqui, e peço licença para me referir a todos os demais 240 e tantos, na pessoa de duas das minhas grandes referências no Ministério Público Brasileiro, que são o promotor de justiça e professor Afrânio Silva Jardim, que assina essa nota. E o promotor de justiça, Marcelo Pedroso Goulart, a quem o Ministério Público de São Paulo ainda vai aprender com os demais ministérios públicos brasileiros a dar o devido valor. Muito obrigado, boa noite. Anunciamos a presença do Anivaldo Padilha, presidente do Fórum 21. Anunciamos a presença da Muna Zein, representando o deputado federal Luiz Erundina de Souza. Anunciamos a presença do Renan Alencar, presidente da UJS. Anunciamos professor Márcio Pugliese, professor da PUC e ex-aluno dessa casa. Anunciamos a presença da Flávia Oliveira, presidente da UEE São Paulo. Ângela Meyer, presidente da UPES. João Gabriel Souza, CA, 22 de agosto, PUC. Anunciamos ainda a presença do professor Geraldo Miniucci, professor dessa casa. José Damião Trindade, procurador de Estado aposentado e membro do Comitê Paulista pela Memória, Verdade e Justiça. Anunciamos ainda a presença do Thiago Barizon, pelo Sindicato dos Advogados de São Paulo, lembrando que foi responsável pelo protocolo da denúncia contra o juiz Moro, no CNJ.
Chamamos agora para falar o professor dessa casa, Pier Paolo Bottini. Alô? Boa noite a todos. Queria cumprimentar a organização do evento. Parabéns. É importantíssimo, imprescindível a reunião de todos vocês aqui. Eu escrevi alguma coisa porque eu sinceramente temia que eu não conseguisse falar de improviso nesse momento que eu acho tão importante. Então me permitam que eu leia um trecho que eu disse. Agora tá bom? Dá para ouvir aí? Pô. Todos somos contra a corrupção, contra a improbidade administrativa, contra o mau uso da máquina pública. Por isso, nós lutamos, inclusive nesse governo, pela autonomia da Polícia Federal, pelo fortalecimento do Ministério Público. Aprovamos, nesse governo, leis que puniam com muito mais severidade atos como a lavagem de dinheiro, a formação de associações criminosas e outras condutas similares. Mas esse bom combate à corrupção deve ser feito dentro da lei, dentro dos parâmetros fixados pelo legislador, dentro do Estado Democrático de Direito. Eu não venho aqui criticar um ato judicial determinado, um juiz, ou um desembargador, ou um ministro. Não é disso que se trata. Se trata de destacar a minha apreensão diante de propostas de supressão da legalidade para conferir eficiência a um suposto combate à corrupção. Essas propostas são corriqueiras. Estão nas ruas, nas redes sociais, em alguns tribunais. São elas que me assustam. A supressão da legalidade, ainda que acompanhada da melhor das intenções, ainda será a supressão da legalidade. Ainda será a exceção. Ainda será o arbítrio. E o arbítrio do Estado é pior que a corrupção, que a improbidade, que a lavagem de dinheiro. Se esses violam o patrimônio, aquela viola a liberdade. Se esses geram insegurança pessoal, aquela gera insegurança institucional. Se essas afetam a administração pública, aquela afeta todo o sistema democrático de direito. Um sistema que nossos pais, os nossos avós e boa parte dos senhores que estão aqui lutaram para manter. Quanta gente foi presa, torturada, estuprada para assegurar a legalidade e afastar o arbítrio. Quanto sangue, quantas batalhas para garantir uma Constituição, a liberdade, a pluralidade e o devido processo legal. Por isso, lutemos contra a corrupção, mas com as armas legais. Dar um anel ao arbítrio não preserva o dedo. Perderemos o dedo, a mão, o coração e a própria arma, a alma. Gritar contra o arbítrio não é defender o crime e os criminosos, como boa parte de nós, advogados criminalistas, é acusado. É defender a liberdade. Como dizia Martin Niemöller, primeiro os nazistas vieram buscar os comunistas. Mas como não era comunista, eu me calei. Depois vieram buscar os judeus. Mas como não era judeu, eu não protestei. Então vieram buscar os sindicalistas. Mas como não era sindicalista, eu me calei. Então eles vieram buscar os católicos. E como eu era protestante, eu me calei. E então, quando vieram me buscar, já não restava ninguém para protestar. Não nos calemos, pois quando o arbítrio quiser calar os juristas, os estudantes, fechar a sala dos estudantes ou o salão nobre, pelo menos teremos alguém ao nosso lado, ao menos para apontar o risco, o perigo de turbar a legalidade, ainda com a melhor e a mais popular das intenções.
Quero anunciar mais algumas presenças. Professora Sônia Krupp, da Faculdade de Educação da USP. Professor Yuri Karaheleskov, professor da FGV de São Paulo, procurador da LESP. Os procuradores da Fazenda Nacional, Clarissa Navarro, Carolina Miranda de Souza, Roberta Freitas, Eduardo Rodrigues da Costa, Andréa Griar e Rosa Metifagu. Desculpa se eu errei o nome de alguém aqui. Só para lembrar que o Jornalistas Livres está transmitindo o evento também, gente. Quero passar a palavra agora para o professor Gilberto Berkovich. Meus amigos, vivemos hoje uma época conturbada, em que a Constituição da República é violada todos os dias, todos os momentos, por um juiz que se acha acima da Constituição, por um juiz que viola as garantias individuais, mas não só por ele, por um Supremo Tribunal Federal que, com medo da mídia, com medo da opinião de setores da classe média, se acovarda e não limita esse juiz. Não só se acovarda, como também esse Supremo Tribunal Federal resolve mudar a Constituição sem ser poder constituinte e acabar com a garantia da presunção de inocência. Mas não é só o Supremo Tribunal Federal quem viola a Constituição. Não é só o juiz Moro que viola a Constituição. O Congresso Nacional, que aproveita dessa confusão toda e tenta aprovar legislação de terceirização contra os direitos dos trabalhadores. O Congresso Nacional, que aproveita que esse juiz paralisou e tenta destruir a maior empresa do país, o patrimônio do povo brasileiro, que é a Petrobras, e está tentando entregar a operação para a Chevron e para as multinacionais americanas. Resistir é defender a Constituição. Defender a Constituição não é só defender a legalidade. Defender a Constituição é muito mais do que isso. Por que a nossa Constituição é tão atacada? A nossa Constituição tem um artigo, o artigo 3º, que diz o seguinte: constitui objetivo da República Federativa do Brasil construir uma sociedade livre, justa e solidária, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a miséria e as desigualdades regionais e sociais, eliminar, combater todas as formas de discriminação por raça, cor, idade, gênero, religião. Por que uma Constituição diz isso? Se a Constituição da República diz que o objetivo da República é garantir o desenvolvimento nacional, o que ela está dizendo? Que o nosso país é subdesenvolvido, ele ainda não garantiu o desenvolvimento, é uma tarefa a ser cumprida. Quando a nossa Constituição diz que o objetivo da República é erradicar a miséria e diminuir as desigualdades regionais e sociais, significa o quê? Vivemos num país miserável, de desigualdades regionais e sociais gritantes. Quando a Constituição da República diz que é preciso construir uma sociedade livre, justa e solidária, ela está dizendo: a nossa sociedade não é livre, não é justa, não é solidária. Isso é uma tarefa a ser construída. Quando a Constituição diz que é preciso combater todos os preconceitos de raça, cor, gênero, idade, religião, significa o quê? Aquilo que nós vimos no domingo na Avenida Paulista. Uma sociedade preconceituosa, uma sociedade racista, uma sociedade desigual. Isso nós não podemos permitir. Defender a Constituição é defender muito mais do que a mera formalidade.
Defender a Constituição é exigir, como lembrou o professor Fábio, é exigir o aumento da participação popular. Defender a Constituição é também exigir a reforma agrária. Defender a Constituição é exigir a reforma urbana. Defender a Constituição é acabar com o monopólio e oligopólio dessa mídia golpista. Por tudo isso, temos que defender a Constituição. O que estamos vivendo parece uma repetição de um filme de terror. No começo dos anos 60, o Brasil também estava num processo de inclusão social, de aumento dos direitos, de expansão da democracia. E qual foi a resposta que a mídia deu, que os grandes empresários multinacionais e nacionais deram, que essa classe média privilegiada deu? Foi bater com a porta na nossa cara, foi fechar a democracia. Foram 21 anos de ditadura empresarial, midiática e militar, inclusive com apoio dessa faculdade. Hoje, apesar de todas as da crise econômica, da crise social, tivemos um processo também de ampliação de direitos. Tivemos um processo também de melhoria de condições de vida. Tivemos também um processo de ampliação da democracia. E qual que é a resposta que querem nos dar? Querem repetir 64, querem repetir de novo a porta na nossa cara. Só que dessa vez eles não vão conseguir. E não vão conseguir porque nós vamos dar a resposta que já foi dada uma vez nesse país. Eles tentaram dar esse golpe antes, tentaram dar em 54 e não conseguiram. Tentaram dar em 1961 e um louco chamado Leonel Brizola, por cadeia da legalidade, impediu o golpe. E é isso que nós vamos fazer hoje, é isso que nós vamos fazer. Uma verdadeira cadeia da legalidade, uma verdadeira campanha da legalidade, porque eles não vão ter erro, não vão ter golpe. Anunciar mais algumas pessoas: Ana Flávia Marques, diretora do Sindicato de Jornalistas, Cláudia Rodrigues, da União Brasileira de Mulheres, Guto Camargo, da Federação Nacional de Jornalistas, Milene Carvalho, Rede Brasileira de Médicos e Médicas Populares, Sindicato dos Petroleiros, Júlio César Rodrigues, da POSP, Maria Luísa Birrenbach, da Comissão de Justiça e Paz de São Paulo, Rubens Pereira dos Santos, professor aposentado e licenciado da Unesp, Alberto Toron, advogado, agora a gente vai chamar o movimento estudantil, representado pelos três coletivos da faculdade e mais pelo CA 22 de agosto da PUC, quem vai fazer a leitura do manifesto elaborado para esse ato é a Bianca.
Boa noite a todas e todos. Eu sou o João Ricardo e venho falar em nome do coletivo Contraponto. Deixa eu baixar o microfone. Coletivo Contraponto saúda a todos os convidados e presentes. Hoje, o Brasil passa por um momento de grave instabilidade política e econômica e grande polarização ideológica. Esse cenário tem sido usado como pretexto para sérias violações à legalidade e ao Estado Democrático de Direito. Sob os desmandos do juiz Sérgio Moro e com o apoio da grande mídia, a Operação Lava Jato vem realizando prisões arbitrárias, paralisando a economia nacional e efetuando vazamentos seletivos e legais, como aqueles que ocorreram ontem com o ex-presidente Lula. Reconhecemos que o combate à corrupção é fundamental, mas não pode ser instrumentalizado para a derrubada de um governo democraticamente eleito. Além dos abusos incessantes, o oportunismo da oposição e episódios de caráter fascistas vistos nas ruas recentemente têm feito coro a uma verdadeira articulação golpista. Em 1954, com Getúlio, e 64, com Jango, as classes dominantes e a grande mídia empunharam a bandeira e as sombras do golpismo. O tempo passou, mas as caras são as mesmas. Rede Globo, Folha, Grupo Abril, Fiesp. Diante disso, é preciso uma defesa intransigente do Estado Democrático de Direito, assim como a retomada de um governo verdadeiramente progressista em defesa dos setores populares, superando o ajuste fiscal. A gente aproveita também para convidar todos e todas para a concentração, para sair para o ato na Paulista amanhã, aqui na faculdade, às 4 horas. Por fim, diante da conjuntura atual, é mais do que nunca importante ressaltar o lema que nós do Coletivo Contraponto carregamos: viver é tomar partido. Oi, eu sou a Sofia, ele é o Guilherme, a gente é do Coletivo Canto Geral. Boa noite a todas e todos. Gostaríamos de começar dizendo que a gente não queria estar aqui para defender o mínimo das garantias constitucionais. Defender a democracia, o Estado Democrático de Direito e o devido processo legal. Porque isso já foi feito em 1988. A gente queria estar aqui para defender o aprofundamento da democracia, mas por conta de um retrocesso orquestrado pela mídia golpista, pelos partidos de direita, entreguistas e imperialistas, o que está em jogo hoje é o mínimo já conquistado. E quando isso acontece, precisamos recapitular a história para que tenhamos a possibilidade de nos organizar livremente e de lutar. A legalidade que estamos hoje debatendo é o passo inicial para qualquer organização popular. Frente a isso, o Coletivo Canto Geral acredita que este é o exato momento para que a esquerda se una em todos os seus setores, em todos os seus espectros, para que a gente tenha sequer a possibilidade de lutar e disputar um projeto político de esquerda democrático. Então, nós aproveitamos para lembrar que é mais do que importante nesse momento que a gente se una amanhã, dia 18 de março, frente ao vão do MASP, para lutar a favor da legalidade, a favor da democracia, a favor dos direitos sociais, porque a gente sabe que quando tem as ameaças fascistas nas ruas, o tanque de guerra ele serve de palanque para fotografia. Agora, quando a esquerda vai lá levar suas pautas às ruas, a gente é recebido com gás lacrimogêneo, a gente é recebido com bala de borracha, a mando do secretário de Segurança Pública do Estado de São Paulo, governo Geraldo Alckmin. É esse o posicionamento do Coletivo Canto Geral. Boa noite a todos e todas. Meu nome é Mariana, eu sou estudante dessa faculdade. Venho aqui em nome do Levante Popular da Juventude e, primeiramente, dizer que hoje é uma data marcante, que esse ato está se realizando aqui, porque fazem 43 anos exatos da morte do Alexandre Vanucchi Leme. Estudante esse, morto
pela ditadura militar e que dá nome ao nosso Diretório Central dos Estudantes nessa universidade. Então, se a história, se é verdade mesmo que a história se repete primeiro como tragédia e depois como farsa, e se a gente está aqui em 2015 constatando essa articulação de 2016, constatando a articulação desse golpe, a gente não pode se enganar de que esse golpe está sendo articulado pelos mesmos setores que organizaram o IC 64 e que são os setores que atrasaram a possibilidade de um projeto nacional e de uma reforma e um projeto de soberania para o Brasil ser implantado. E são esses setores que se organizam agora para destruir o projeto que representa o povo. Então, na emergência de discutir também o sistema de poder que representa o povo brasileiro, é que o Levante tem construído também a importância de debater a reforma política, e o sistema político precisa mudar para que ele de fato represente o povo brasileiro. Então é para isso que a gente tem construído essa campanha. A gente acredita que todo o sistema de poder ele precisa representar de fato o povo brasileiro. A gente sabe que o Congresso se articula também para garantir que esse golpe aconteça, e não é uma coincidência, porque ele de fato não é a representação do povo. E dizer que é tarefa da juventude, é tarefa de todos que estão aqui, ir todo mundo no ato dia 18 amanhã e mostrar que a democracia foi conquistada duramente, que ela não vai ser perdida agora de novo, como ela foi em 64. Então é tarefa de todo mundo que a gente esteja nas ruas, porque as ruas pertencem ao povo, as ruas pertencem à democracia, e a legalidade ela não vai ser abalada por uma corja de políticos e uma corja de uma classe social e de uma cor que a gente conhece e que querem destruir a democracia brasileira. É isso. Boa noite a todas e todos. Meu nome é Caroline e eu farei breves pontuações em nome do Departamento Jurídico 11 de agosto. Sei que eu vou falar em meio de grandes nomes aqui presentes, mas eu acredito que nós, alunos e alunas, devemos contribuir com esse debate. O Departamento Jurídico 11 de agosto foi fundado por estudantes da Faculdade de Direito da USP em 1919, com o objetivo de prestar assistência jurídica gratuita de forma digna à população carente da cidade de São Paulo. Assim, ao longo de seus quase 100 anos de existência, o DJ enfrentou duas ditaduras sombrias, entre 1937 e 1945, e depois entre 1964 e 1985. Enfrentou-as buscando resguardar liberdades democráticas diante do arbítrio, combatendo prisões ilegais, questionando abusos de autoridade e valendo-se, enfim, de todos os recursos possíveis para que o justo prevalecesse sobre o injusto. E mais do que isso, para que o Estado democrático e social de direito não fosse mera semântica, verdadeiro disfarce de instituições perversas. Portanto, diante de sua história de promoção de justiça por meio do direito, o DJ vem se posicionar nesse ato para rejeitar veementemente toda e qualquer relativização das conquistas democráticas a duras penas alcançadas pelo povo brasileiro. Entendemos que em matérias de direitos fundamentais não há retrocesso admissível, muito menos em um país em que o exercício dos direitos constitucionalmente garantidos ainda soa como privilégio, tamanha distância entre a letra da lei e a prática social. Desse modo, por fim, cumpre ressaltar que se hoje estamos aqui para criticar a relativização das garantias constitucionais e legais dos cidadãos, o contexto não pode obscurecer a estrutura. O contexto está dado na mídia, nas ruas, na mobilização que nos trouxe a essa sala. A estrutura, por sua vez, é um pouco diferente. Por mais que a conjuntura atual tenha nos possibilitado encher o Salão Nobre da faculdade em prol deste ato, não podemos nos esquecer que para a população carente, as garantias já valem menos todos os dias. De modo que o acesso à justiça
tem que ser garantido vertical e horizontalmente para todas e todos e em todos os casos. Obrigada. Boa noite a todos e a todas aqui presentes hoje. Meu nome é João Gabriel, estou representando o Centro Acadêmico 22 de agosto, juntamente com outros membros aqui presentes, Vitor Marques, Alê, Tato, Gustavo, companheiros de luta também, assim como todos vocês. E vim apresentar o nosso manifesto pela legalidade democrática que nós fizemos para realizar o nosso ato de ontem, que foi tão grande como esse, e que representa também que todos nós estamos juntos nessa luta, a luta pela democracia. O período democrático inaugurado pela Constituição Federal de 88 não cumpriu nem 30 anos e já passa por um perigoso período de crise que coloca em risco os direitos conquistados e efetivados nas últimas décadas em nosso país. Hoje, o Centro Acadêmico 22 de Agosto e a PUC, respaldado pelo seu histórico de luta e defesa da democracia, centro de resistência e referência durante a ditadura militar de 64, se coloca na linha de defesa da legalidade democrática e denuncia as tentativas de golpe que sofre a democracia brasileira. São os momentos de crise que a Constituição deve ser fortemente defendida e aplicada, correndo-se o risco de graves rupturas democráticas caso isso não aconteça. É preocupante o momento de crise política e econômica atual, agravados por decisões inaceitáveis do STF, como a que, ao tentar agradar a opinião pública, limitou o princípio da presunção de inocência, dobrando-se ao punitivismo penal. A espetacularização da justiça, com a fama inflada pela mídia de juízes e promotores estrelas, vazamento seletivo de delações premiadas e informações sigilosas de processo, é uma afronta ao devido processo legal e ao Estado de Direito. No Vale Tudo Processual, as condições coercitivas são utilizadas sem respaldo legal e a relativização de princípios constitucionais é autorizada pelo desejo sedento de combate à corrupção, aliado ao alto índice de falta de confiança das instituições políticas nacionais. Se há quebra de um direito fundamental para um ex-presidente da República, o que falar dos milhares de presos em prisões provisórias legais, dos flagrantes forjados e dos ataques aos direitos da população pobre e periférica? De fato, a corrupção é um problema estrutural nas instituições políticas nacionais, atingindo tanto a esfera pública como a esfera privada. Mas a seletividade nas acusações e processos penais não resolverá esse problema. Apenas uma discussão sincera sobre a reforma política, aliada a uma ação sem seletividade da Polícia Federal, do Ministério Público Federal e da Justiça Federal, indicará caminhos novos para a consolidação da democracia brasileira e resolverá a crise de representatividade que atinge o país. A mesma mídia que apoiou o golpe de 64, hoje se articula como justiceira, por impeachment sem base real em crime de responsabilidade, na perseguição de figuras públicas e criação de heróis nacionais, haja vista Bolsomito e o próprio juiz Sérgio Moro, e na desinformação da população, gerando ainda mais uma crise e uma perigosa polarização de opiniões. O momento atual é histórico e decisivo, cobrando de cada cidadã e cidadão, estudantes e profissionais de direito, um compromisso pela legalidade e pela democracia. Só assim conteremos ameaças de retrocessos históricos e os perigos que todos conhecemos de uma ruptura democrática. Não vai ter golpe, gente. Obrigado. Anunciamos a presença do Marco Seixas, pelos advogados pela democracia, justiça e cidadania. Anunciamos a presença do Aldimar de Assis, presidente do Sindicato dos Advogados de São Paulo. Ari Frenembá, vereador. E agora, convidamos todas e todos vocês a assistir o vídeo do professor Dalmo Dallari, que não pôde comparecer, mas deixou uma mensagem. Tá gravando? Pode falar, consultor, tá gravando. Sim.
como está havendo um abuso na aplicação dos preceitos legais, inclusive constitucionais. Há uma verdadeira obsessão buscando a punição do ex-presidente Lula, a recusa dos avanços sociais que foram estabelecidos pelo então presidente rigorosamente dentro dos preceitos constitucionais, por via pacífica, institucional. Entretanto, camadas tradicionalmente privilegiadas não se conformam com isso. E, além do mais, não se conformam também com o fato de um operário, um trabalhador que não frequentou a universidade ter chegado à presidência da República e ter tido um desempenho tão positivo. De maneira que é profundamente lamentável esta distorção na utilização dos meios que o povo colocou na Constituição para a proteção dos direitos fundamentais da pessoa humana, inclusive do direito à liberdade de pensamento, direito à liberdade de expressão. E o que nós estamos vendo agora é exatamente uma agressão a esses direitos. De maneira que é profundamente lamentável que muita gente que se supunha mais esclarecida esteja adotando atitudes claramente de recusa dos preceitos fundamentais, atitudes de intolerância que são essencialmente antidemocráticas. E mais lamentável ainda é que haja personagens do Ministério Público, do próprio Poder Judiciário, seguindo exatamente essa linha, orientando-se por critérios políticos ou outros critérios não jurídicos, para impor punições, restringir direitos, como aconteceu, por exemplo, com esta coerção do ex-presidente Lula para que prestasse depoimento, sem que ele tivesse recebido uma intimação formal, sem que ele tivesse desobedecido ao preceito legal. Ele foi claramente, ostensivamente, um ato inconstitucional, um ato de violência contra direitos fundamentais da pessoa humana. Por todas essas razões, eu acho que é fundamental que as pessoas tomem consciência, que rejeitem esse espetáculo, essa teatralização, mas insisto num ponto que é fundamental, seguindo os caminhos jurídicos, os caminhos institucionais e recusando as tentativas de golpe por meios ostensivamente violentos ou por meios disfarçadamente violentos, que é a prática utilizando recursos constitucionais, mas em sentido completamente oposto àquele que inspirou a colocação desses preceitos na Constituição. E fica aqui o nosso agradecimento ao professor Dalmo Dallari, ex-diretor dessa casa. Anunciamos e agradecemos também a presença do Flávio, Flávio Siqueira, que veio da Articulação Justiça e Direitos Humanos, JusDH. Intervozes, Coletivo Brasil de Comunicação Social. E agora, chamamos aqui à frente, ao púlpito, que o juiz Roberto Corcioli, membro da Associação Juiz para a Democracia, possa compartilhar sua fala conosco.
Boa noite a todas e a todos. Assim como meu colega Marcelo Semer, eu vou pegar carona na autocensura, porque não temos também toda essa liberdade como tantos tiveram de se inflamar justamente nesse momento. Aliás, eu fui correu junto com o Marcelo no tribunal, eu não gostaria de ser mais uma vez. Bem, estamos todos aqui nessa noite, evidentemente unidos num propósito de defesa do Estado Democrático de Direito, conforme bem ressaltou o professor Comparato, o professor Dallari e tantos outros que me antecederam. É importante destacar que, no processo penal, a figura do juiz tem sido, nos últimos anos, deturpada. Ela não tem sido colocada da maneira como esculpida na Constituição Federal, na medida em que o juiz deve ocupar uma posição equidistante das partes e totalmente desinteressada. Juiz não tem interesse em combater crime, juiz não tem interesse em combater a corrupção. O juiz, na sua função jurisdicional, ele deve ter única e exclusivamente o interesse de garantir direitos. Esta é a função colocada pela Constituição Federal para os juízes. Recentemente, agora, a gente tem percebido todo esse movimento histérico que tem sido criado e estabelecido no país, e é com muita tristeza que eu observo que centenas de juízes têm aderido a essa voz das ruas, que não é a voz do povo, como bem ressaltado, mas uma voz bem segmentada, no sentido de que muitos fins podem justificar os meios que estão sendo adotados. Juízes que têm feito aplausos a atitudes ilegais, a quebras de paradigmas do Estado de Direito, ao passo que, quando a gente verificou situações nas quais realmente a independência judicial, as garantias que são colocadas em primeiro momento ao juiz, mas na verdade dirigidas à população, foram aviltadas, esses juízes não estiveram nas ruas. Não estiveram nas ruas agora, quando uma colega foi processada no Tribunal de Justiça e anteriormente afastada da jurisdição criminal. Não estiveram nas ruas quando eu fui covardemente tirado da atuação criminal por defender réu pobre, preto, preso injustamente. E não estiveram nas ruas quando diversos e diversos outros colegas tiveram a altivez e a coragem de nadar contra a corrente. Então eram esses os pontos que eu queria colocar e dizer que é preciso realmente muita atenção neste momento pelo qual o Brasil tem passado. Muito obrigado. Gostaria agora de pedir para fazer uso da palavra Júlio Turra, da Direção Nacional da Central Única dos Trabalhadores. Bom, em primeiro lugar, a CUT traz a sua saudação, seu abraço e o registro da importância desse ato no momento crucial da vida do Brasil que nós estamos atravessando, companheiros. Companheiros e companheiras, nós não estamos diante de uma situação em que há um golpe no horizonte. O golpe está em marcha. Nós já estamos num estado de exceção. O que seria um estado em que a presidente da República nomeia um ministro da Casa Civil e um juiz de primeira instância entra com um recurso para suspender a nomeação e esse recurso cai nas mãos do Supremo. Aliás, tem 7 recursos na mão do Supremo para impedir a posse do Lula, nas mãos do ministro Gilmar Mendes, sobre o total de 10 recursos para impedir a posse do Lula, que estão no Supremo neste momento. Onde o juiz de primeira instância, todo vestido de negro, aliás, a cor do fascismo, as tropas fascistas que corriam pelas ruas da Itália, que invadiram a Abissínia, era tudo vestido de negro. Grampeia a presidente da República, companheiros. E assume publicamente que o fez. Nós chegamos a uma situação limite.
E uma citação que eu peço a todos vocês, não é que eu estou sendo pessimista, mas é que precisa estar consciente do momento da situação. Porque quando há um golpe em andamento, a iniciativa é dos golpistas. São eles que têm um roteiro planejado, já foi dito aqui, inspirado nas mãos limpas da Itália, cujo resultado foi Berlusconi, né? Não nos esqueçamos. A destruição dos partidos e Berlusconi. Eles têm um roteiro. Quem não viu esse roteiro operando nos últimos dias? Primeiro, a detenção arbitrária do Lula, no dia 4. Em seguida, agressões e vandalismos em sedes da CUT, da UNE, dos sindicatos. Tudo isso para preparar o clima do dia 13 de março, com 500.000 nas ruas de São Paulo, que já foram caracterizados quanto à sua extração social. Esse golpe não é um golpe militar clássico. É um golpe que vem a partir do aparelho judiciário, companheiros. Daí a importância da consciência jurídica democrática desse país se pronunciar de maneira contundente nesse momento político. Tal como nesse mesmo Lago São Francisco, em plena ditadura militar, quando eu era um jovem estudante da USP, como a grande maioria de vocês, Goffredo da Silva Telles lançou a carta aos brasileiros, que abriu o caminho para a luta para a anistia e que finalmente derrotou a ditadura. Esse grito tem que sair de novo do Lago São Francisco hoje, companheiros e companheiras. Nós estamos numa situação limite, a centímetros do abismo do despenhadeiro. Não nos iludamos que a relação de força seja favorável para nós. Infelizmente não é. Inclusive as massas pobres da periferia que não foram aos atos, porque são atos de ricos, e eles têm consciência disso, tampouco estão motivadas para defender a democracia, companheiros. Porque estão intoxicadas pela mídia. Esse golpe é um golpe que utiliza o aparelho judiciário, é apoiado pela mídia e representa interesses sociais muito claros e precisos. O que está por trás desse golpe, se não a vontade do imperialismo de rapinar o pré-sal? A vontade do empresariado de flexibilizar os direitos trabalhistas? E está lá a Fiesp iluminada, está lá a Fiesp iluminada na Avenida Paulista, dando lanchinho de filé mignon para os coxinha que se concentram em frente à Fiesp. Tem caráter de classe esse golpe, companheiros e companheiras. Esse golpe é para destruir os direitos dos trabalhadores que a CUT busca representar. Esse golpe é para tentar encurralar as nossas organizações e talvez, a vontade deles é essa, destruí-las, desmoralizando lideranças e dirigentes com essa operação Lava Jato. Portanto, não nos iludamos, companheiros. O golpe já está em curso. Por isso, o dia 18 amanhã é fundamental. É fundamental que cada um de nós leve 10 para o dia 18, para mostrar que há uma força viva nesse país, que ainda com o golpe desencadeado, pode barrá-lo, porque finalmente ainda tem uma presidente no Planalto Central. Porque daqui a pouco pode não ter. Então não há outro momento. Não é hora de fazer o balanço porque nós chegamos a essa situação. A CUT tem sua opinião. Muitos devem ter opinião. Como foi possível chegar a essa situação? Mas não é hora do balanço. Agora é a hora, com o golpe já em andamento, de unir as mais amplas forças possíveis para colocar uma barreira que diga: estamos aqui em defesa da democracia, em defesa dos direitos dos trabalhadores, em defesa da soberania nacional. Se conseguirmos lograr um dia 18 de massa combativo, nós vamos poder resistir a um golpe que já está em curso. Essa tarefa, esse é o desafio,
E eu acho que do Lago São Francisco virá uma poderosa ajuda a esse momento crucial da luta do povo brasileiro. A luta, companheiros e companheiras. Quero chamar para fazer uso da palavra o companheiro Raimundo Bonfim, da Central de Movimentos Populares. Boa noite, companheiros e companheiras. Trago aqui um abraço da Central de Movimentos Populares e, por que não dizer, também da Frente Brasil Popular, que apesar que diante dos ataques ontem, covarde, nós decidimos hoje, em conversa com o nosso Douglas, presidente da Central Única dos Trabalhadores do Estado de São Paulo, convocar a partir das 18 horas uma manifestação aqui em frente ao Largo para poder apoiar aqui esse ato pela legalidade e pela democracia, para nós somarmos força com os estudantes, com os juristas e os movimentos sociais aqui nessa resistência pela democracia. Para ser breve, porque ainda esta noite, amanhã de madrugada e nas primeiras horas da manhã, nós temos tarefa ainda para aumentar a mobilização popular amanhã na Avenida Paulista. Eu quero dizer apenas duas coisas e fazer um convite. A primeira delas é que a Rosicléia, que foi obrigada no domingo a servir a sua patroa de forma obrigada para desfilar na Paulista, que no amanhã que vários milhares de Rosicléia se dirigem à Paulista para a gente dar um basta nessa burguesia, nessa classe média que obriga os seus trabalhadores a ser obrigados a levar a força nas manifestações. No domingo foi o desfile da Casa Grande e amanhã, dia 18 da tarde, vai ser o desfile da Senzala para mostrar que nós não vamos mais uma vez aceitar que o andar de cima passe pelo andar de baixo. A segunda questão que eu queria falar é de que, como nós não acreditamos nas forças de segurança desse estado de São Paulo, que na véspera do dia 13, na semana do dia 13, o governador Geraldo Alckmin convidou os coxinha para ir fazer reunião no Palácio do Planalto e colocar todo o aparato policial para impedir qualquer manifestação contrária, e ainda bem que ele levou uma grande vaia na Avenida Paulista. Pelo fato de não acreditarmos na segurança, e desde ontem estamos em contato enquanto Frente Brasil Popular para que possa assegurar e dê o mesmo tratamento que deram à manifestação de direita, eu convido aqui os estudantes de direitos, os advogados, promotores, os defensores que estão aqui para amanhã e para Paulista, para nos ajudar em caso de repressão que nós pode acontecer amanhã na nossa manifestação. E para finalizar, como disse Guimarães Rosa, que o que a vida quer da gente é coragem. Coragem para resistir ao golpe! Coragem para resistir ao golpe! Um abraço da Central de Movimentos Populares. Eu queria, antes de chamar a próxima fala, eu queria anunciar a presença do movimento de atingidos por barragens, que está aqui fortalecendo o ato. E queria chamar para dar uma palavra a Karina Vitral, presidente da União Nacional dos Estudantes. Companheiros e companheiras, boa noite nesse grande
grande dia de luta e resistência democrática. Eu fiquei muito feliz quando eu cheguei aqui no Salão Nobre da Faculdade de Direito da USP e estava lotado de pessoas dispostas a resistir e lutar pela democracia. Há um mês atrás, quem estava aqui era o senhor governador Geraldo Alckmin. Mas ele teve a boa recepção dos estudantes da USP e foi expulso dessa casa. Então é muito bom que a gente esteja agora lotando esse mesmo Salão Nobre com gente disposta a ir para a rua para defender a democracia. Eu queria começar como eu comecei ontem, e me desculpa quem viu a minha fala ontem, mas eu sempre começo saudando aos estudantes agora aqui da USP que lotam esse auditório e mostram que os estudantes e a juventude estão do lado certo do nosso povo e da democracia. Hoje foi um dia importante de resistência e luta. Hoje aconteceu como está acontecendo aqui na USP, como aconteceu na PUC de São Paulo ontem. Hoje aconteceram atos importantes espalhados pelo país. Aconteceu um ato em defesa da democracia na URGS, na Federal do Rio Grande do Sul e na Federal de Minas Gerais. Isso mostra que, mais uma vez, a universidade é palco de resistência democrática, como foi em outros períodos da nossa história. Enquanto lá fora, o que a direita destila é ódio e intolerância, na universidade é um ambiente de democracia, na universidade é um ambiente de tolerância, na universidade é um ambiente de diversidade. Por isso, o movimento estudantil, aqui que falou, na diversidade dos coletivos do movimento estudantil, estão muito bem representados e matam de orgulho os dirigentes da União Nacional dos Estudantes. A gente da UNE está organizando em cada universidade desse país, pública e privada, comitês de luta contra o golpe. É assim que foi organizado a USP contra o golpe, que organizou atos aqui já na universidade, também na PUC, mas também em todos os cantos do país, todas as regiões. É preciso que nós, estudantes, que estamos mobilizados em defesa da democracia, agora nos organizemos para dialogar com o nosso povo, para trazer mais gente para essa resistência, para dar coragem àqueles que nos apoiam, mas ainda não tiveram coragem de ir para as ruas, de falar alto, de enfrentar o ódio e a intolerância. Por isso, eu queria terminar dizendo que o lugar do movimento estudantil, que o lugar dos estudantes e o lugar da juventude é na rua. Portanto, convocar a todos e todas os estudantes da juventude brasileira para ocupar as ruas amanhã, às 16 horas no MASP. Antes, a gente está organizando shows como Leci Brandão, Chico César, ou seja, toda a irreverência da juventude, toda a irreverência da cultura vai se encontrar no MASP e vamos à luta, porque resistiremos a esse golpe e defenderemos a democracia. Muito obrigada. Anunciamos a presença do Maurílio Chiaretti, presidente do Sindicato dos Arquitetos no Estado de São Paulo. Anunciamos ainda a presença dos procuradores da Fazenda Nacional, Amaneu Braga e Cristiane Fortes. Chamamos agora para a fala Alex Miduim, da Associação Nacional das Torcidas Organizadas. Agora foi. Vai, Corinthians. Bom, gente, boa noite. Eu sou Alex Minduim,
Sou vice-presidente da Associação Nacional das Torcidas Organizadas do Brasil. E venho aqui, na verdade, colocar uma palavra em apoio não só a esse ato, mas também colocar para vocês uma denúncia que vem ocorrendo com boa parte das torcidas organizadas no Brasil e, em suma, a Gaviões da Fiel aqui de São Paulo, que vem fazendo um trabalho fantástico para desmascarar o governo do Estado de São Paulo. E desmascarar, acima de tudo, o promotor que se sobressaiu dizendo que ia acabar com as torcidas organizadas. E o promotor que disse que ia acabar com as torcidas organizadas, hoje está acabando com as merendas das nossas crianças no Estado de São Paulo. Então, em cima dessa denúncia, e parabenizando mais uma vez a Gaviões da Fiel, torcida na qual eu tive o prazer de representar e ser diretor por 8 anos, eu posso afirmar o seguinte, que as arquibancadas de São Paulo e de todos os 27 estados do nosso país estará em plena manifestação em defesa da democracia no país. Nós não vamos arredar pé. Nós não vamos nos amedrontar. E o recado que está dado é o seguinte, nobre presidente da Assembleia Legislativa, Fernando Capês, pode continuar montando os seus inquéritos frágeis para querer colocar os líderes de torcida dentro do sistema carcerário. Pode continuar. Nós não vamos parar. Pode continuar acusando injustamente aqueles que organizam as torcidas organizadas para a luta social, para a melhora da nossa sociedade. Porque nós não vamos parar. E não adianta fazer o que vocês vêm fazendo, em suma, o que aconteceu ontem no jogo Corinthians em outro clube que eu não me recordo o nome. Obrigado, Cerro Portenho. A manifestação na arquibancada, ela foi colocada contra a Globo, ela foi colocada contra o governo do Estado, contra esse promotor, em defesa da democracia. E simplesmente a polícia do nosso Estado, de uma maneira arbitrária, ilegítima, não solicitou a retirada das faixas. Ela desceu o cacete nos torcedores que faziam a manifestação. Então eu concluo dizendo para vocês o seguinte, as torcidas organizadas nos 27 estados da nação estarão junto com os movimentos sociais. As torcidas organizadas nos 27 estados da nação estarão manifestando sim em defesa da democracia, em defesa do nosso país. Muito obrigado. Anunciamos a presença do Lucas Mascarenha, presidente do Movimento contra a Retirada dos Cobradores do município de São Paulo. Pedimos agora que o senhor Eliseu Soares Lopes, secretário adjunto da Secretaria Municipal pela Promoção de Igualdade Racial, compartilhe agora uma fala conosco, por favor. Bom, ser rápido para que nós possamos nos prepararmos, que eu acho que a primeira questão a considerar é cumprimentar o 11 de agosto, que nos momentos que o povo precisa, que a democracia está ameaçada, nunca nos faltou, nunca faltou a sociedade brasileira. Então, um grande parabéns aqui ao 11 de agosto pela brilhante iniciativa. Dizer que
Eu estava aqui refletindo, porque tudo já foi falado, e talvez é difícil você não repetir o que foi falado aqui. Eu não sei, está dando microfonia, é isso? É? E se eu sair, fica melhor? Pode ser? Obrigado. Talvez é difícil não repetir o que já foi falado, mas eu queria levantar três questões que eu acho importantes. A primeira reflexão é que é sobre a corrupção que está o debate aqui no nosso país. Se for sobre a corrupção, nós temos aqui, antes da Operação Lava Jato, está aqui o doutor Tardelli, brilhante promotor, professor, que pode aqui compartilhar melhor. Nós temos aqui casos em início de ação, com algumas decisões. Posso falar do trem salão, posso falar do ataque aqui aos cofres do metrô, dos trens aqui de São Paulo, para dizer o mínimo. Nós temos o escândalo da pasta rosa, e nós tivemos agora, recentemente, doutor Assi, presidente do meu sindicato, Sindicato dos Advogados, o caso do HSBC. E o caso do HSBC só não veio à tona porque figura entre os casos das pessoas que são investigadas no caso HSBC, simplesmente os donos da Rede Globo. Só para dizer o mínimo. Afinal de contas, o que estamos discutindo? Eu costumo dizer que nós precisamos esclarecer, como advogados, conscientes do que somos, precisamos esclarecer a população. Não há crime nenhum em emprestar, em eu emprestar, para o presidente aqui do Centro Acadêmico 11 de Agosto, a hora que eu quiser, e bem entender, um patrimônio meu em qualquer praia, em qualquer litoral desse país. Não é nenhum crime você emprestar para qualquer pessoa usar. Não é um crime. É algum crime? Tem aqui vários juristas. Não tem nenhum crime. Já se sabe, por exemplo, que o Lula não é o dono do tal do triplex, tampouco do sítio de Atibaia. Qual é, então, o problema? Como foi falado aqui, é um problema, o doutor Comparato falou, e alguém repetiu, é o ódio que as elites, que ao longo de 400 anos, puseram sobre a maioria do povo brasileiro, um regime escravocrata, e não admite que o povo pobre e preto desse país tem o mínimo de alcance e dignidade. O que está, quando eu falo com as pessoas, para convencê-las de que essa ação é uma ação contra nós, eu tenho que partir desse ponto de vista. Qual é o problema? Eles não admitem que nós possamos pegar avião. As elites do país, desse país não admitem. Eles não admitem que as empregadas domésticas têm uma carteira assinada. A minha mãe morreu, não vou particularizar o debate aqui. A minha mãe era empregada doméstica, trabalhou a vida toda e não foi registrada, morreu de infarto fulminante, que não dá filhos. Nós somos exceção na década de 90. Quando eu estudei na Universidade de São Paulo, prestei vestibular, não tinha três negros na universidade, na sala onde eu estudei. Quando nós entramos na universidade, participamos do Congresso da UNE, da União Nacional de Estudantes, nós éramos 5% das delegações do Congresso da União Nacional de Estudantes. Eu fui participar de um debate da União Nacional de Estudantes, na Universidade de Campinas, no ano passado, e eu fiquei orgulhoso de ter lá, pelo menos, no Congresso da UE. Eu fui do movimento estudantil, eu fui presidente da União Paulista de Estudantes Secundaristas. Com muito custo, nós conseguimos, com muito custo, eu vi muita gente se formar. E alguns aqui que eu tive o prazer de estudar, como esse brilhante promotor aqui, que não tem medo de se expressar. Estudamos juntos na mesma universidade. Mas eu vi colegas, amigos meus de infância, doutor Tardelli, infelizmente, serem assassinados pela
amigo meu que ia jogar num time de futebol aqui em São Paulo, que foi preso por ser negro assassinado, seu futuro num time aqui em São Paulo. Eu vi vários colegas serem assassinados. Esse arbítrio que nós estamos vendo hoje, esse arbítrio policial, esse estado policialesco, é um estado que se repete todos os dias na cidade de São Paulo, nos grandes centros desse Brasil. É isso que tem em jogo. O que tem em jogo não é o combate à corrupção. Porque se vocês quisessem combater a corrupção, eu já tinha decretado prisão para a irmã do Aécio Neves, que foi citado 3 vezes na Operação Lava Jato. Todos nós sabemos disso. Aliás, caso me espécie um governador num jato preso com aproximadamente 50 quilos de cocaína e não se teria uma investigação contra isso. Nós estamos diante, sim, de uma situação única da nossa história. O que está em jogo não são os erros que a esquerda e que o PT cometeu e todos nós cometemos. Não é isso que eles estão punindo. Eles estão punindo é justamente os acertos desses últimos anos desse governo democrático popular. É isso que está em jogo. Nós explicamos, nós saímos aqui das universidades, da academia, dos sindicatos, e irmos junto à população, a quem interessa e debate, e explicar com clareza, nós aí sim temos certeza, temos a convicção que nós podemos criar um outro fato político, um fato político pelo qual nós estamos aqui, que é a defesa dos mais pobres, que é a defesa do Estado de Direito, que é a defesa do ensino público gratuito em todos os níveis para todos, que é a defesa das cotas. Aqui na cidade de São Paulo, nós somos vítimas de racismo. Aqui nós estamos tentando fazer um projeto de cotas aqui com certa, com, digamos assim, com certo sucesso. Mas o ódio que nós vivenciamos dia após dia é uma coisa jamais vista. Só no tempo dos cárceres, dos doicodes. Só nesse tempo que nós estamos vindo. Mas eu tenho certeza que esse dia, esses dias vão passar. O juiz Sérgio Moro não é reserva moral nesse país. Tá claro para nós. Eu, para terminar, e não abusar da boa vontade, queria dizer, tenho muito orgulho de estar aqui hoje. Tenho muito orgulho, sim, de dizer que embora pudéssemos conquistar muito mais coisas para a nossa população, certamente. Que embora pudéssemos estar numa situação melhor, mas nós não podemos abrir mão das conquistas que nós fizemos. E a maior de todas as conquistas é o Estado Democrático de Direito. E a maior de todas as conquistas é a Constituição Cidadã. E a maior de todas as conquistas é nós podermos, em qualquer lugar, em qualquer canto, usarmos a camisa da cor que nós quiséssemos. Nossas oposições. Esta, sem dúvida, é a maior conquista que nós tivemos. Nelson Mandela ficou 27 anos na prisão. Eles achavam que os negros não poderiam dirigir a África do Sul. Hoje, a África do Sul, junto com o Brasil, com a Rússia, por iniciativa do tal analfabeto, que o analfabeto, os príncipes dos sociólogos, disse recentemente, ajudou a fundar, que foi um banco para se contrapor ao banco do Fundo Monetário Internacional. É isso que está em jogo, é essa questão aqui. Eu queria conclamar todos nós, não vamos levar, nos comprometermos com 10 pessoas. Vamos tentarmos, todos nós, levarmos 10, 15, 20 pessoas cada um, para fazermos, criarmos um outro fato político, que é só assim que nós vamos impedir o golpe, porque o golpe está dentro, eles puseram a bolha, os interpretaram o telefone da presidente da República. O golpe está dado quando o Supremo Tribunal Federal, reunido hoje, ao invés de falar
gritante, afronta a Constituição, falando desabafo de um presidente, de um ex-presidente, que tem visto, nos últimos tempos, sua família ser avultada pelos meios de comunicação. O Supremo não está se acovardando. O Supremo já está acovardado faz tempo. E nós só vamos poder encorajar o Supremo se nós formos para as ruas. Muito obrigado. Obrigado. Parabéns ao 11 de agosto. Essa reserva da cultura, da inteligência e da democracia na sociedade paulistana. Muito obrigado. Gostaríamos só de comunicar a todas e todos que temos duas rápidas leituras de mensagens que foram enviadas em apoio a esse ato. E agora chamamos Tardelli para uma mensagem conosco, a última mensagem dos presentes. Obrigada. Boa noite. Eu não preparei nada porque eu gosto de transmitir mesmo, vindo pela emoção, e eu não sei muito bem o que eu vou dizer, mas eu presencio todos os dias a perda paulatina, gradativa, de direitos básicos elementares conquistados. Nós começamos a sentir essa perda dentro dos tribunais. Nossos tribunais decidiram não aplicar a Constituição. E passam a criar ficções jurídicas que valem mais do que a lei. Por exemplo, a palavra do policial militar é de extrema relevância no processo. Isso significa que você não pode se contrapor à polícia militar, que nunca deveria existir num Estado democrático de direito. Nada justifica, numa sociedade democrática, uma polícia quartelada. Eles não vão para a rua, senão para uma guerra. E o inimigo somos nós. O inimigo está na periferia. Eu trabalhei em vários casos de desaparecimento de pessoas, como havia na ditadura militar. E trabalho com várias pessoas que têm que passar pela revista vexatória todo dia de visita nas cadeias de São Paulo. São mulheres praticamente estupradas em fila. São mulheres a que se nega o direito sequer à dignidade sexual. Isso é parte da desconstrução do Estado democrático de direito. Isso é parte da desconstrução quando os programas vespertinos justificam a intervenção de um caveirão. Quando justificam a intervenção dura da polícia, porque eles vão mostrar e legitimar que há duas sociedades, a da paulista de domingo e a da periferia. É essa desconstrução que a gente vem assistindo ao longo de muitos anos. Muitos anos. É a desconstrução do dia a dia da democracia. É a desconstrução que nos leva a acreditar que a casa não é o asilo inviolável do indivíduo se ele morar na periferia. É fácil estourar um barraco. Eu nunca vi um desembargador, um ministro, dizer o seguinte: não tinha mandado de busca? Ora, mas lá havia droga, lá havia arma, então nós podemos entrar. Está justificando, o Supremo Tribunal Federal disse isso outro dia. Está justificado o ingresso. O Supremo Tribunal Federal cassou o direito à inviolabilidade do domicílio antes de cassar o direito à presunção de inocência. As coisas vão caminhando, elas vão subindo. Nós não vamos percebendo. Nós vamos achando engraçado. Se eu posso fazer uma pergunta para vocês aqui? Quantos de vocês acham que a polícia pode nos abordar na rua e pedir documento? Por favor. A polícia pode nos abordar na rua? Ela pode chegar assim, rapaz, mostra os documentos. Mão na cabeça o documento, pode? Não pode.
Mas por que fazem? Fazem porque existe uma legitimação oficial. Fazem porque o juiz não vai de maneira alguma desconstituir a prisão por isso. Vai porque o desembargador não vai desconstituir a prisão por isto. Vai porque a justiça penal está cada vez mais uma extensão da viatura da Polícia Militar. Eu desafio quem trouxer aqui duas decisões. Uma, em que haja preocupação com respeito às garantias fundamentais. Uma. Amanhã, quem apanhar na Paulista, vai apanhar e o policial que bater com gosto vai atuar, vão dizer os tribunais, no estrito cumprimento do dever legal, como se fosse dever legal descer porrada nas costas dos outros. Como se houvesse um dever nesse sentido. Mas eles vão estar absolutamente, previamente absolvidos. E aquele que apanhar estará previamente condenado por crime de dano, desacato, desobediência. Nós viramos o jogo das garantias democráticas muito sutilmente e não nos percebemos. Quando a gente acordou, era o Sérgio Moro. Mas ele não surgiu do nada. Ele não desceu de um disco voador. Ele é fruto de uma construção cultural. O Sérgio Moro não é mais do que a decorrência de um processo de negação de direitos que culminou com o absurdo que ele fez ontem. Ele se sentiu legitimado a descumprir a lei em nome de um sentimento profético que ele tem. Mas ele, de forma alguma, aconteceu de repente. Ele vem acontecendo. O caveirão no Rio de Janeiro vem acontecendo. A rota na periferia vem acontecendo. Se a gente puder imaginar que a Polícia Militar é a única instituição presente na periferia, nós podemos dizer sim, a periferia vive no regime militar. Tem horário de recolher. Tem que abaixar a cabeça. Tem que deve obediência. Quando vocês estiverem, quando nós estivermos diante disso, o pedido que eu tenho a fazer aos juízes, cumpram a lei, cumpram a Constituição Federal. Não desgostem da Constituição. Quantos desembargadores, eu chamo aqui o depoimento da minha querida Leonora, quantos desembargadores dizem o seguinte: eu não suporto essa Constituição. Quantas vezes você ouviu essa expressão? Eu não suporto essa Constituição, Tardelli. Essa Constituição é para defender comunista e bandido. Quantas vezes eu ouvi isso? 10, 15, 50 mil? Nós precisamos cobrar dos nossos magistrados que eles cumpram a lei. E fazer essa cobrança dentro da Faculdade de Direito é algo mais natural do mundo. Senhores juízes, professores, escritores, autores de livros, escrevem bonito pra caramba. Mas quando eles deixam de ser escritores e passam a ser julgadores, eles se tornam déspotas. É uma delícia ser déspota. Bater no filho pequeno é uma delícia, não pode se defender. O que eu peço é que nós consigamos que eles façam isso. Se eles cumprirem a Constituição, nós teremos dado um passo gigantesco diante daquilo que se torna aprimoramento democrático, pelo qual há de passar obrigatoriamente a extinção da Polícia Militar. Algo absolutamente basilar numa sociedade democrática. Um beijo para todo mundo, boa noite, tchau, tchau. Registramos a presença do senhor Reinaldo Novelli Júnior, presidente da Comissão de Direitos Humanos da USP Leste. Amália Neves, procuradora da Advocacia Geral da União.
E registramos a presença também de estudantes do Mackenzie, Direito do Mackenzie, também estão aqui presentes. Por fim, não poderíamos deixar de termos uma intervenção como esta, portanto, passo a palavra. Obrigada. Meu nome é Maria Aparecida Costa, eu fui estudante desta faculdade e aqui em 64, nossa geração resistiu ao golpe militar. Aqui dentro dessa faculdade, nós resistimos à ditadura e nós resistimos da melhor maneira que pudemos. Lutas, lutas e lutas. A vida é isto. Voltar aqui hoje, para mim, tem um significado ao mesmo tempo doloroso e ao mesmo tempo de alegria e de encontro com a realidade tal como ela é. Porque de tristeza lembrar que nós conquistamos tanta coisa, que essa democracia que está sendo ameaçada, ela foi conquistada com a luta, com o sangue de, várias gerações. Quantos não deram a vida, quantos não resistiram para que ela se construísse? A nossa democracia é uma construção coletiva. E esta construção nós vemos hoje que está profundamente ameaçada. Por outro lado, vir aqui e reencontrar esse mesmo espírito de luta, que é o espírito de luta que tem animado a nós todos, a essas gerações que enfrentaram a ditadura e desde sempre estamos chegando aqui e a vida passa, as gerações mudam, mas o reencontro com esse espírito de luta é uma coisa que eu acho que faz com que a gente perceba de quanto é importante continuarmos juntos, de quanto é importante nós lutarmos pelos nossos sonhos. Lutamos todos por sonhos, lutamos por uma sociedade mais justa. Tivemos conquistas, poderíamos ter conquistado mais, mas avançamos muito. Temos uma Constituição, temos um estado de legalidade até então, que é um fruto, como eu disse, de uma luta de todos nós. Isto é hoje o que está sendo ameaçado. Então, eu acho que neste momento o reencontro com vocês faz com que eu me lembre sempre do que nós nos colocávamos e daquilo que deve ser o que nos orienta na vida. Lutar, lutar sempre pelos nossos sonhos, lutar e resistir sempre àqueles que querem destruir tudo aquilo que foi tão duramente conquistado. Até amanhã na Paulista. Obrigada. Eu quero só manifestar aqui o apoio de alguns professores que não tiveram hoje, não puderam estar hoje aqui, além do professor Dalmo, o professor Maurício Stegelmann-Dieter, professor dessa casa, o professor Otávio Pinto Silva, professor dessa casa, o professor Guilherme Feliciano, dessa casa também, o professor André Ramos Tavares. Todos mandaram e-mails para a gente, dizendo que infelizmente não poderiam estar aqui hoje, mas que querem declarar o seu apoio e solidariedade ao nosso ato hoje. Declaro encerrada a cerimônia.